Fala, Alexandrina! Oi. Vou poder entrar hoje? Onde vai? Será que eu consigo parar aí? Consegue! Tem que conseguir, né? Você consegue tudo, filho. Capaz mesmo! Flipa! Ah, o Valdomiro vai tirar o carro. É, o Valdomiro vai tirar o dele. O Valdomiro é bonzinho. Valdomiro. É. Será? Será? Vai lá. Dá? Dá. Você me guia. Vai lá. É. Não vai cair dentro do buraco, não. Uhul. Não vai passar? Não, peraí. Vai. O kart. Vai ver. Preocupado com o kart seu, bicho. Arrebenta isso aí, né? Nossa senhora. Fala o kart. Como é que você tá, Chico? Tudo bem, senhor. Tô bonzinho mesmo. Bom, vocês estão trabalhando hoje? Ih, tem cachoeira hoje aí. Tem cachoeira, todo mundo. Hoje. Tem cachoeira. É só trazer o traje de banho que a cachoeira tá aí. Cadê a Lilita? Tudo bem, Chico? Tudo bom. Então tá bom. Beleza. Vai chover, vai molhar nossas plantas. Se Deus quiser. Menos um serviço pra fazer. Vai cair uma chuvinha, se Deus quiser. O que é isso? YouTube Dona Alexandrina? Tá vendendo camiseta? Tô vendendo camiseta. É? Vendendo... Quanto custa? Essa daqui eu ganhei. Ah, você ganhou de alguém? Essa daqui eu ganhei da Lúcia, de presente de aniversário. Ah, eu pensei que você tava fazendo já. Não, eu não. Não tô tão rica. Eu pensei que você tava diversificando os seus negócios. Não. Vai obrigada, dar abraço? Lúcia. Ei. Mas não dei barulho pro Valdomiro, gente. Não que é isso? Verdade. O Valdomiro vai ficar com o ciúme. Tá, você tá de azul? Tá quentinho, ele, né? Tá quentinho. Ele tá vivo. Eu tô viva. Ah, tô viva querendo um abraço. Ah, ela quer abraço. Não só. Ah, então eu vou dar um abraço em você. Ai. Tá com ciúme. Bom dia, Carol. Deixa eu falar. Fale. O Valdomiro hoje tá de camisa que não tem buraco, né? E eu que vim com buraco. Eu pensei que era moda, eu que vim com buraco, gente. Ele que vem com buraco. O Chico passou da minha ideia. Eu tenho que admitir que sim, né? Mas aí, deixa eu falar. É que o povo falou no outro vídeo que era pra eu comprar menos roupa pra mim e comprar pro Valdomiro, porque ele e você vivia, escutou o povo, né? Ele porque falar nisso. Não é que o pessoal não sabe que dentro do meu guarda-roupa tem até gravata de borboleta. Terno, cartola, tem tudo. Agora, eu não vou usar um mocassine, né? Um mocassine. Trabalhando. É. Uma gravata de borboleta, né? Pra ser um garçom, um pinguim, né? Aqui dentro pra carpinar e roçar, né, gente? Deus, mas hoje ele tá chique, muito bem, ele Valdomiro... tá de camiseta da Nike. Mas ó, eu trouxe também pra ele, você acredita? Sério? Eu trouxe, é. Aqui, ó. É que eu ganhei, Valdomiro, mas eu não uso essas roupas que não é de algodão. Eu não sei não se você vai gostar. Não tem problema, você usa? Não. Eu, ultimamente, estou até aceitando até avião explodindo no ar. O Valdomiro está aqui, isso é engraçado, né? Não é engraçado, mas eu sou. Mas essas camisetas... Ó, isso aí é a minha irmã que dá para mim. Ela me dá a roupa velha dela. Nossa. Mas a roupa dela velha dura 10 anos, você acredita? Sim, eu sei como Nossa, que é. Nossa, legal. Obrigado, Chico. Gostou? Então, Nike, Adidas, YouTube, nós estamos só fazendo propaganda aí. É.
Olha o cachê, hein? Eu passo tudo pra vocês aí. Essa aí, tá, qual que é a empresa lá também? Ó. Adidas. Ah, é Adidas, né? Então. É Adidas. Então, mas ela é magrinha assim também? Não, isso aí é do meu cunhado. Seu cunhado é assim, meu Deus. Olha, meu cunhado seu é igual você, você é magrinho. Não, eu acho, mas isso serve pro Valdomiro, gente. Olha, isso estica. Isso aqui não cabe na barriga do Valdomiro. Ó, Alexandrina, se abusar, você aqui, entra aí dentro também. Isso aqui fica parecendo a lombada toda, né? É. Mostra as formas. Olha lá, Carol. Apareceu um troco. Um croque. Aí, Valdomiro, sabe o que, é que você faz? É, o Tim Maia, não tem nada pra você hoje, não. Tim Maia, você ficou igualzinho, Tim Maia. Falou que eu fiquei parecendo com o Tim Maia. Mas ficou mesmo. Você viu a cara do Tim Maia? É igualzinho, Alexandrina. Igualzinho, é. Tem uns cortes de cabelo assim que eu Alexandrina. Não, depois que a mulher falou, eu fui. Você foi ver, e era parecido. Parecido. Graças a Deus. Bom dia, cachoeira. Vai aparecer ou não pode aparecer você? Pode aparecer. Só botar uma piadinha pra não ficar dando risada. Bom dia, bom dia. Mas só que ele tá sem dente. Ultimamente ele tava arredio. Ele tá sem dente, ó. Ele perdeu os dentes. Ele não tá nem aí. Ele não tá nem aí. Ele não quer dar um fuga pra ninguém. Ah, eu perdi o de cima, ela perdeu o de baixo. Não vi que vai engolir. Tudo bom, cachoeira? Graças a Deus. Você gosta daqui, né? O que, que é? A comida, a companhia? A comida e o dinheiro. E o dinheiro? A pipinha também. A pipinha. A beijoqueira. Não, a beijoqueira. Porque aqui sempre tem serviço. Ele tá desempregado, sempre tem serviço pra ele. Ele tá desempregado? Ele tá. Mas ele é um bom trabalhador. Ele é ótimo trabalhador. Mentira. Né? Você não tá desempregado nada. Eu duvido. Eu acho que você vem aqui pra se divertir. Eu não parei. É, mas ele já fechou na alexandrina.com.br. Alexandrina já comprou pra ele. O domínio. A bota. Não, pera aí, pai. A bota. Com o quê? Essa bota velha? A bota. Comprou no brechó. No brechó. A calça ventilada. A camisa. A camisa. Entendeu? O boné. Aí se chover, nós capa ele. Capa? É. Mas magrinho assim, não compensa. Não, se chover, não é escapa. Capa pra ele. A capa, eu pensei que ia capar ele pra engordar. Acordou gordado, hein, Tizão? Não, tá pensando o quê? Capa de chuva, cara. Isso. Agora que eu entendi. Que ia capar, ó. Capar o bicho. Ale, o que nós vamos fazer aí, hoje? Olha lá, além de dar risada. A Carol tá fazendo namorada. Tá namorando quem, Carol? Eu não liguei. Ela é casada, gente. Respeito, né? Olha, o que nós vamos fazer hoje? Hoje a gente vai fazer um caldinho. E hoje tá frio, tá hoje, combinando. Então, ficou um tempo especial pra fazer um caldinho de inhame. Da dona Ana Lúcia, lá do seu Vicente, lá de São Bento, Sapucaí. Ah, tá bom. Um abraço pra dona Lúcia. Você viu os vídeos dela? Ela é muito legal. Eu vou botar pra você ver. Ah, tá bom. Ela tá vale bem. A pena, você vai gostar. Ah, beleza. Beleza, então. Então 1 quilo de carne picada. Queijo ralado e tomate. Foi isso que eu trouxe, tá certo? As outras coisas eu tenho aqui. As outras coisas. Eu vou pegar no carro, então. Não precisa nem ajuda, Valdomiro, que esse aqui é facinho de pegar. Valdomiro, vocês estão vendendo lenha aqui, ó. Aqui, ó. Olha o tanto de lenha, bicho. Aqui tem uns 5 metros de lenha, não tem? Tem. Não deixa faltar, não. É? Não. Isso é pra garantir sua comida? Eu tenho 2 fogão de lenha, né? Aí eu tenho que correr atrás, tem o de cima também. Tem o fogão lá, tem o fogão de cá. A Alexandrina, ultimamente, só cozinhando só na lenha, direto. Só na lenha. Aí eu tenho que manter o estoque, né? Porque é pra economizar ou porque é mais gostoso na lenha? 2 motivos. Eu ia saber, você ia responder isso. Ô, Valdomiro, além de rachar lenha, o que você faz aqui nessa casa? Porque o povo ainda tá pensando que você não faz nada. Vamos então, explicar. Então, pessoal, eu deito e durmo. 2 coisas. Deita e dorme, e o resto racha lenha. Não, eu trabalho o dia todo aqui, ó. Então, explica. Sempre tem alguma coisa pra fazer, ó. Então, na hora que estiver fazendo, você me chama, interrompe a gravação e mostra porque o povo não acredita. Não, tem muito o que fazer aqui. É. Tem a escada lá que ele tá fazendo. Ah, tem a escada que eu tô fazendo lá junto com o cachoeiro. Ah, a escada. A rampa pra entendeu? Galinha. Tem a rampa lá, é rampa e escada. Nossa, mas vocês vão receber gente aqui? É isso? Não, a gente tá prevenindo, né? Mais tarde na velhice, aí a dona Alexandrina, ou eu mesmo. Ah, não, eu vou cortar esse assunto já. Acabou. Que prevenir onde, gente? A gente tem que ter foi pé. Foi ela que falou, não fui eu não. Alexandrina, essa conversa não existiu. Aqui já tinha essa rampa.
Eu sei, mas quando assim, não vai prevenir pro pior. Você tem que prevenir pro melhor. Ah, mas tudo acontece, né? Não, tudo não. O melhor que ele fala é o seguinte. O melhor a gente vai ter pernas... O melhor que ele fala é o seguinte, colocar uma escada rolante elétrica. Não era isso. O melhor é a gente ter perna e energia e saúde pra subir a escada, pra gente. Eu vou pensar que um dia a gente vai ser impossibilitado de subir uma escada. É isso aí. É pra outras pessoas, não é pra nós. É, né? Mas se chegar uma pessoa aqui que não tiver na cadeira de roda, então vai aí ter já como, sobe, né? Por lá. Legal. Entendeu? Você tá pensando nos outros. Nos outros também. Você tem um bom coração. É, nos outros também. Legal. Olha a sua água chegando lá, Valdomiro. É, é a sua? É. Aqui a água chega de caminhão. Chega de caminhão. Então tá, vamos entrar pra nós que tá muito barulho aqui já. Tá, deixado. A bagunça aqui já, saco de cimento na varanda. É aquela coisa, a casa cresce as tralhas que acumula. Cresce as tralhas que acumula. É isso mesmo. Mas não, daí... medida provisória. Medida provisória, parece o governo. Isso aí é já que a gente gasta, entendeu? Espero que sim. Ele, gasta pra construir outra casa. Não. Agora é escada, né? Lá, aí eu não quis pôr aqui pra não que a poeira... Não pode, poeira, sabe? Só não, quando não tinha. Pega água também. Daí eu pedi pra eles colocar aqui. Legal. Entendeu? Bom dia de novo, Carol. Bom dia. Entendeu, Chico? Agora vamos cozinhar. Nós não, você. Eu vou filmar só. Porque você é um pouco melhor que eu na cozinha. Um mais pouco. Ou um pouco. Mais ou menos. Onde que vai pôr essa coisa aqui? Põe aqui essa coisa. Então você tira aí, vê o que que tem, o que que não tem. Aqui, ó. A carne. Carne. Deixa eu tirar. Ó, o cara falou que acho que é colchão mole. Ah, tá. Não tem problema, não. Não? Não. Podia ser qualquer uma. Gente, é, porque a gente vai bater no liquidificador. Bater a carne no liquidificador? Pode ser. Nossa junto senhora. Com... Nossa. Tomar. Não, se não quiser, não bate. Mas é, não sei. Bate um pouquinho. Bate um pouquinho. É, um pouquinho. Pá, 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 pá. Só um pouquinho, não muito. Só um pouquinho, não muito. Batida carinhosa. É. Olha, mas o seu turbante tá diferente hoje. Esse turbante... Ou eu que nunca reparei. Tá diferente? Não, esse daqui é diferente. O jeito que você amarrou, né? É, o jeito que eu amarrei, porque isso aqui é um lenço que eu ganhei de uma baiana. É um lenço pequeno. Ele é menor, grande. Ele é grande. Ele é grande. Daí eu ganhei dela, a baiana. Tá bonito. A baiana veio aqui trazer pra mim. É? É? Aquela morena? Ela veio da Bahia? Ela é da Bahia, só que ela tá morando aqui em São José. Ah, ela mora em São José. É. Eu nem sabia o nome, eu lembrei. É. Aí, olha, a Carol lembrou. Mas eu não lembro. Carol, estou achando que você está querendo participar do vídeo. Seja bem-vinda, viu? Seja bem-vinda. Ela fica morrendo de vergonha. É, uma coisa ou outra. Hoje até você está parando aqui, porque você nunca separa, né? Ah, porque a Alice está na escola. Aí é por isso, agora estou entendendo. Entendeu? Porque a Carol tá aqui, que ela está na escola. Agora entendi. Tudo tem uma explicação, né, gente? Ai, vai ser bola. Ok, caldinho de inhame para o inverno que está chegando no sul do Brasil. Isso, e olha o tamanho do inhame. Maravilhoso esse inhame, né? Esse inhame foi chique tanto. Olha, quase que eu comprei mais inhame. Eu falei, vai que esse aí tá com algum problema. Mas eu pensei assim, a Alessandrina sabe ver se ele tá bom, mesmo olhando por fora, né? Eu vim apertando ele esses dias. Ele tá bom, né? Estragar, né? Impossível, né? Não vai fazer vergonha, senão o Chico vai ter que sair correndo. Sair correndo, comprar inhame. Ai, meu Deus. Vamos ver. E ó, e plante esse inhame aí, viu? Com esses olhinhos aí. Esses olhinhos aqui, eu vou tirar redondinho assim pra poder plantar, né? Isso. Aí eu separo pro Valdomiro plantar ali pro lado de fora da cerca, esse inhame. Acho que vai dar bem, né? Vai. Lá de fora da cerca? É. Mas por que se aqui dentro tem tanta terra? Porque aqui a galinha mexe. Deixa lá fora e você esquece. Quando você lembra, tem uns inhamão lá dentro. Ah, lá fora, é. Não. Inhame ninguém rouba, não. Não. Eu nunca vi ninguém roubar inhame, né? Ali tem muito inhame. Tá dentro do buraco ali. Tá vendo? Você esquece e ele cresce, né? Foi jogado lá de cima, lá de dentro de casa, jogado lá embaixo, lá e puf, caiu lá na tá barriga, vendo? Cresceu. Assim é uma boa. Nham, nham, nham. Ô Valdomiro, você sabe que meteram o pau em mim porque eu falei que esse serviço aqui não era de primeira, o seu serviço? Mas você mesmo que falou, né? Que assim, pra fazer serviço de primeira é outro papo, mas né? Mas o Chico fala a verdade, porque eu não sou profissional.
E aqueles serviços que eu fiz ali? Não, foi você que falou, não fui eu. Aí eu confirmei. Não, aquele é um quebra-galho, gente. Quebra-galho. Quebra-galho. Valdomiro, obrigado por me defender. Não, tem que falar a verdade, ué. Isso é, mesmo, mano. Não saiu um serviço profissional. Mas é. O povo é terrível. O povo é terrível. Viu, povo? Vocês são terríveis. Vocês são terríveis, gente. Não pode tudo meter a língua na gente. Porque a gente acerta, a gente erra. Ninguém nasceu perfeito, viu, gente? E não, não seja mal-humorado. Mal-humorado? Mal-humorado. Não, não pode tudo que vinha na boca falar, gente. Pelo amor de Deus. Perdoa a gente um pouco, né? Perdoa. A gente faz com a melhor das boas intenções. Se a gente errar, vocês perdoam. Se a gente acertar, vocês perdoam também. Mas não faz isso. Para de ser mal-humorado. É, porque gente. A gente tem um coração mole, né? Lembre-se de uma frase. A filosofia do Valdomiro. Nem Jesus agradou a todos. Acabou, fechou o tempo. Fechou o tempo. disse tudo. É verdade. Nem Jesus agradou o tempo. Agora, se uma pessoa critica você, você vai achar ruim? Eu não acho ruim. Deus também. Achou ruim quando uma pessoa criticou ele? Não, também não. Perdoa ele, não sabe o que tá falando. Só isso que ele falou. É, isso aí. Eles não sabem o que Mas também isso. Não pode ser assim, mal-humorado. Legal. Então vamos ser bem-humorados. Vamos ser bem... Faça que nem a Alexandrina. Ri. Sorri, gente. Não fica triste, nem fica mal-humorado. Porque eu não xingo ninguém. Mas outro dia também... outro dia... Se a prefeitura pisar na bola... Você xinga o prefeito, que eu sei. Não, tem gente que não abre a boca pra falar bobeira. Porque outro dia, na véspera do meu aniversário, eu vou falar agora, na véspera do meu aniversário, eu fui lá comprar a mesa e o Benjamin tava no Benjamin carro. Benjamin é seu neto. Meu neto. É. Não falo de filho de ninguém, nem também quero que fale dos meus netos. Aí... meteram a língua nele porque ele brincou com a mãe dele. O que veio na boca dele, ele falou, é uma criança. Então, disseram assim, chamaram ele de mala. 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 Como que uma mãe, ou não seja mãe, chama uma criança de mala? Não pode, gente. Não, pensa o que vocês vão falar. É, imagine se falar do seu filho, né? Do meu filho. Coloque-se no lugar, né? Se coloque no seu lugar. Não chamo a criança de mala porque ele não é mala. Ele só estava falando o que ele que veio na mente dele, que ele falou assim, mamãe, você não sabe dirigir para fazer a curva do volante? Então, o que ele falou foi aquilo. E chamaram ele de mala. Como que abre a boca para chamar uma criança de mala? Gente... pensa, para poder vocês falar, não chama as crianças de mala, nem os velhinhos e nem a gente também, porque nós não somos uma mala. Nós somos um baú um inteiro. Ser humano. Nós somos um pouco maior que uma nós mala. Nós somos maior do que uma mala. Deixa eu mostrar, falar em mala, deixa eu mostrar. Olha o Valdomiro trabalhando, gente, ó. Não, não precisa acelerar só porque eu tô filmando, Valdomiro. Que trabalho e desenvolvimento. É. É o lema do Cantinho do Céu. Olha como trabalha esse homem, gente. Bom, vamos ao que interessa. Vamos ao que interessa. O combustível da nação, a comida. Vamos fazer comida, porque a Alexandrina hoje vai ser com a língua meio afiada. Mas é assim mesmo, viu? A vida continua. Ale, primeira coisa, refogar a carne? Primeira coisa, refogar a carne. Sem nada, sem... Não. Sem cebola, sem... Sem cebola. Não, com cebola, eu vou cortar e cebola. E aí, a grande questão, você não. Vai lavar a carne não, ou não vai não lavar, lavar a carne? Carne não, aprendeu! A carne, ela já tá branquinha. Já tá branquinha. Tá. Aí é que vai... Vai sumir a cor. Nossa Senhora, aí vai ficar desbotada mesmo. Parece que os bois de hoje em dia não tá tendo sangue igual os de antigamente. Eles, né? eles não ficam soltos mais no pasto? Não fica, né? É. Ai, judiação. Credo. Ai, ai. Ok, cebola. Cebola. Vamos lá tirar a casca da cebola, que a casca da cebola tá grudada. Olha. Tá agarrada. É, tá agarrada. Escuta, Lê, vamos falar que você tem um canal no YouTube, porque muitas pessoas que não te conhecem... Eu tenho aqui, ó. Você, aqui não, aqui, no YouTube. No YouTube. Isso aí é a propaganda. Isso aqui é a propaganda.
a propaganda dela. Ela já bota bem no lugar mais exibido que ela tem do corpo, né? Porque propaganda a gente tem que botar no lugar que o povo vai olhar. O povo vai olhar. É, então, é bem essa parte mesmo. Essa camiseta eu ganhei da Lúcia no meu aniversário. Lúcia Mucotaca, do canal Lúcia Mucotaca também. Isso, é. A Lúcia também tem um canal, viu, gente? A Lúcia me deu essa camiseta de presente de aniversário. Obrigado, viu, Lúcia? Ela um veio, abraço. Ela veio aqui? Ela veio aqui. Nossa, e o Chico Abelha não veio, hein? O Chico Abelha não veio porque o Chico Abelha tá com rodinha no pé, sabe? Não eu não estou, eu sempre tive. Cada dia eu boto uma a mais. Pra rodar mais e mais e mais. Eu não sei parar. Mas assim que é bom. É claro que é bom. Você, é bom. Aí eu mantenho a forma, faço exercício, pois mantenho é, a né? forma. E polinizo muitas porque e muitas flores. Alexandrina não gosta de andar mais. Vai acabar, um como é que é, Valdomiro? Canta pra nós e dança, Valdomiro. Não, essa música é pra acabar com o piquinho do Goiás, eu tava falando. Então, quando você faz aquela dancinha e canta, o vídeo bomba, Valdomiro. É, o Chico. Fala pra mim cantar o pique do Goiás. Eu não sei. Não, é você que sabe essas músicas. É você que sabe, é você que escuta tá TikTok. A Alexandrina não tem tempo de ficar de escutando música? O TikTok não. TikTok. Eu abri um TikTok, Alexandrina. Abri. Eu vi mesmo. Ah, você viu? Como que é o TikTok? É mais uma rede social, assim, porque tem Instagram, é TikTok, Kwai, YouTube. Se você quisesse abrir um TikTok pra mim, eu abria. Por que você não abre, Valdomiro? Pede pra Alexandrina filmar. Todo dia você fala uma frase daquelas pra reflexão, né? É. E aí faz a dancinha aí. E deseja manda um beijo pros fãs. É mesmo, né? Não é? Você ia bombar. Valdomiro, escuta acorda, o que eu tô falando. Acorda, se quiser, a gente faz o primeiro hoje. Já abre o canal seu. Vamos fazer, Valdomiro. TikTok. Então, mas eu tenho que. Tem um nome, né? Põe o seu nome, né? Você não tem nome, não? TikTok do Valdo. Valdo TikTok. É, Valdo TikTok. Dá vários sentidos, né? Val do TikTok. Ah, eu vou pôr aqui, ó. Cebola e tomate. Cebola vou e tomate. Vou pôr tudo misturado. Que belezinha. Ó, ainda caiu aqui. Isso mesmo. Lava, Alexandrina. Lava. As pessoas não sabem, mas a pia é um dos lugares mais sujos. Até a pia da Alexandrina é suja. Não, a minha pia não é suja. Você lava quantas vezes por dia? Porque eu lavo todo dia. E eu coloco água sanitária dentro dela. É? Mas então tem que lavar, porque senão o tomate ia ficar com gosto de água sanitária. Não, mas... Tá certo. Tá certo, não, você fez certo, não tô falando nada. Por isso que eu lavei, ué. É, tá tudo certo. Agora eu vou pôr ali pra ele. Opa, peraí. Vamos lá. Que vamos, junto. Pra... Vamos junto, vamos lá. Vamos lá, me dê aqui. Obrigado, Valdomiro. Ó, gente, talvez vocês não perceberam, mas o Valdomiro botou lenha na fogueira. Aí, ó. Fez a parte dele. Aqui, ó. Já merece um pratinho de sopa hoje. Eu garanto a minha sopa. É. Eu dou risada, viu, desse joio. Gente, será que quando o tempo fica nublado a gente fica mais de bom humor? Eu não sei o que é. Não, mas hoje parece que tá todo mundo de bem com a vida. Hoje tá todo mundo de bem. Vamos ficar de bem com a vida, porque a vida é maravilhosa. Mas que tem coisa que chateia a gente, mas a gente não pode baixar a cabeça, não. É, né? Não, a gente não pode ficar cabisbaixo, não. Tem que levantar. Moral. Vou guardar isso para a vida, Valdomiro. A única coisa que a gente deve ficar triste é quando a gente está doente, né? Sem expectativa de vida, um exemplo, né? Mesmo assim, sabe? Mesmo assim, tem pessoas que estão rindo, sabe por quê? Sabendo que está com os dias contados. Quando a gente está com os dias contados, eu acho que é uma oportunidade para a gente acertar as contas com todo mundo que a gente tem para acertar. Se der tempo, né? É chama verdade. As pessoas, pede perdão, conversa, né? É. Agora tem pessoas não, que qualquer coisinha chateia ela. É. Fica cabisbaixo. Ah, esses vão sofrer mais. Mal-humorado. Eu não sou assim, não. Já é. Não é nós essas pessoas, não. Né? Eu até fico mal-humorado um pouquinho pior. Cadê a banha de porco, Alexandrina? Ah, você não falou antes, agora já coloquei. Eu não vou pôr banha de porco, não. Vocês não esqueceram de pegar lá em casa aquele dia? Esqueci. Tá lá ainda. Nossa, quando que você vai pra lá? Não sei. Você não sabe? Só Deus é que sabe. Faz dia que você não vai pra lá? Faz acho que um mês que eu não vou. Desde aquela vez não fui mais. Mas eu acho que você tá precisando de ir lá. Eu tô precisando? É, sim. Tem alguma energia lá que eu preciso pegar lá? É isso? Tem. Não vou falar. Não vai falar, agora, tá bom. Depois. Depois.
Esse aqui é pra esquentar também no fogo. Não, é, o tempero já esquenta, é. Ele tá engraçadinho também. Ele não, tá... Depois ela põe a mão no vidro e queima a mão. Queima a mão. Não, ele não ia queimar, ele ia só estourar também. Então, é bom isso. É porque a Alexandrina tá ficando velha, assim, sabe? E ela tá esquecendo das coisas. Então, por isso que é bom. Às vezes o povo fala assim, que o Chico dá muito palpite, mas eu não importo porque ele tá lembrando das coisas. Das coisas velhas, né? É bom saber que você esquece muito das coisas. Eu esqueço. Eu vou emprestar dinheiro seu. E você sabe que eu começo a esquecer também? Não precisa ficar lembrando. Alexandrina, eu sempre lembro que você que me ensinou que caixão não tem gaveta. Não tem gaveta. Eu nunca esqueço disso. Eu não vou ficar preocupada com dinheiro. Não, se eu tiver... Tendo pra comer, tendo pra morar. Pois é, pra morar tá de bom tamanho. Tendo pra botar gasolina no Fiat. Não é? E alimentar essa barriguinha que é do motorista do Fiat. O bucho do motorista, né? Aqui tem pouco combustível também. Sim, sim, eu sei, é claro. Não é gasolina, não. É isso que eu tô falando, tem que botar combustível. E aí gasta muito combustível. Porque com gasta muito, né? Como tanto, senão, ele tem tanque de caminhão. Ele tem um Fiat, mas o tanque dele é de caminhão. Ele tava indo tão bem, agora começou a pegar... Não, pode falar, Valdomiro. Começou a apelar. Ó. Não guarde nada de mágoa que você tem contra mim. Pode falar agora. Claro que não. Não leve isso pra... Tá doido, né? Pro futuro. Aí eu vou pôr sal aqui. Sal com alho, sal com tempero, alho, da Alexandrina. Já tem em todos os canais todos do Brasil. Os canais. Ai, ai. Eu não devia. Ah, meu Deus, só o sem ganho fazer um caminho também. Olha, essa sopinha aí, vamos lá, eu esqueci de perguntar aquela pergunta que eu sempre faço, né? Ei. Com quem que você aprendeu ela? Com a dona Sinhá, a gente fazia. Jura? Muito lá na Bahia. De inhame mesmo? De inhame mesmo. Nossa, então lá é uma receita antiga. Só que o inhame de lá não era assim. Era menor. Um menor e um pouco compridinho. Sei. Era uma mandioca. Ah, que era cará. Então, a gente chama de cará aqui. É o que dá trepadeiro, assim, isso, não é? Isso, é. Então, é que lá então, vocês chamam... Ela fazia muito pra ela tomar no frio. Era caldinho, era... Lá, mas só que lá a gente não chamava caldinho, a gente chamava sopa. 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 Aqui também é sopa. Então, mas... Caldinho é uma invenção... Foi uma invenção depois. Que o povo fala. Mas lá na Bahia... Mas ela fazia com o osso do mocotó também. E por que você não pediu pra comprar isso? Eu não lembrei. Eu lembrei da carne. Cabeça de ela vento. Ela fazia com o osso do mocotó. Oh, meu Deus. O osso do mocotó e o... E ficava um tempão cozinhando, de certo. E um tempão cozinhando. O que, que é isso aí? É pimenta do reino. Ó, que pimenta ela do reino. Pra ficar um pouco ardidinha. Pimenta isso aí, do reino. Isso aí não dá nada. Não, mas eu vou... Depois eu ponho mais. Aí ela cozinhava assim e batia no liquidificador. Sei. Se quiser, bate um pouco da carne junto e outra... E se não quiser bater toda a carne... Deixa, deixa assim. Uns pedaços, deixa né? Deixa uns pedaços, mas olha que eu vou pôr mais um pouquinho. Ah, agora sim. Não, é, sabe por quê? A pimenta do reino também não faz muito bem, sabe? É, isso aí. Existe uma lenda que fala isso, né? É. Que arde na saída, arde na entrada e arde na saída, né? Isso aí eu não sei, que eu não... Mas então é por causa disso. Que quem tem um negócio lá na saída, não deve... Não, diz que a pimenta do reino é muito ruim pra quem tem gastrite. Ah, é gastrite? É. Eu pensei que era hemorroida. Não, é gastrite. Porque ela começa a queimar assim no estômago da gente. Entendeu? Sei. Não é o meu caso. Você já teve isso? Eu nunca tive. Gastrite? Eu acho que não. Eu acho que não. Eu acho que se não. Se você acha que não, nunca eu teve. Eu acho que não, porque... É um negócio horrível. É. Ficar ardendo no estômago aqui. Olha, o tanto de chá que eu tomo... Beleza. Que colorau, tanto... urucum. Isso. O tanto de chá que eu tomo, eu não sei nem o que é que eu sinto. É. Será que é só o chá? É também. É, assim, remédio... Eu não tomo muito remédio, comprimido. Eu tomo não só, muito, né? Não só um muito, pouco. Só um pouco. Só... Mas do tanto que a gente... Agora eu vou pôr a carne aqui pra dar uma refogada, viu? Mas eu vou pôr ela toda e depois eu tiro. Pra poder pegar o tempero. Você tá filmando, Chico? Tô filmando, Alexandrina. Vendo? A carne tá bonita, cara. Tá bonita? É que a... Comprei no açougue de rico. Ah, é? Eu sei disso. Eu sei disso. Você percebe pela carinha da carne, pelo né? Pelo jeito da carne, é carne de açougue de rico mesmo. É, olha lá, olha lá, olha lá. Olha a carne como que é, bonita e toda limpinha. Olha lá, não tem nenhuma pelanca. Carne snob. É. Ele perguntou, você quer com gordura ou sem gordura? Eu falei, magro, sem gordura. Oh. Eu quero manter minha forma. Deixa eu abrir aqui pra ver se... Deixa.
Vai sair. A água já tá fervendo, deixa ela refogar. Não dá pra pôr água agora que não a carne. Tem que dar uma queimadinha no fundo, Alê? Então, vamos ver se você consegue, vamos né? Ver na se sua consegue. Na sua pressa, se você vai deixar dar aquela queimada básica. É. Mas deixa ela aqui, ó. Ela deixa. Vai queimando por, aqui, por mim ela fica até queimar. E a gente vai cortar o inhame. Isso. Ah, essa receita é fácil hoje. É facinho de fazer. Aqui você pode fazer com outros legumes também. Mas hoje a gente vai fazer com... Só com inhame. Só com inhame. Ó, que... sopa de inhame é muito bom, Alexandrina. Inhame é, né? Parece que ele é depurativo do sangue. Isso. A dona Pinhata tomava muito caldinho de inhame. E ela também fazia... Faz a sopinha pra criança, né? É. Que em vez de dar aquelas sopinhas de pote... Dá... Ah, sim. Dá uma de verdade, né? Dá uma de verdade. É isso aí. Deixa eu passar pro lado de fora aqui. Olha, a dona Sinhá botava coentro? Colocava, mas aqui não tem, aqui só tem salsinha. Mas por que você não falou pra comprar, Alexandrina? Eu... Eita, não, a gente põe salsinha, não tem problema. Ah, mas coentro é... não tem nada a ver, não, né? Não é. Coentro é muito mais gostoso. É, eu esqueci desse detalhe. Então, aí você pediu pra comprar queijo ralado queijo também. Queijo ralado, ela colocava. Ela colocava... Colocava queijo ralado, mas colocava assim... Ela não comprava ela... queijo ralado. Não, ela fazia. Ela colocava também... Hã? Ela fazia não, o queijo. Ela fazia o queijo. Era requeijão ralado, não era esses queijos. Mas requeijão, assim, ela, como fala, curado? Isso. Mais velho? Bem mais velho. Ficava amarelinho. Sim. E sequinho, assim. Devia ficar uma delícia. Nossa Senhora, ficava uma delícia. Porque a gente mesmo fazia o requeijão. É. Entendeu? A gente e Alexandrina. A gente e Alexandrina pequena. Requeijão. Então hoje nós vamos comer um arremedo de sopa que a dona Sinhá fazia. Porque... Aqui eu vou tirar esse aqui. Isso, assim, tira o olho. Olho. Vamos cegar o inhame. Alexandrina, é muito inhame. Mas vai, olha que lindo, ele tá branquinho. Lindo, menino, maravilhoso. Igual lá também na Bahia era assim, bem assim. Então, na Bahia vocês comiam inhame o ano inteiro? O ano inteiro. É porque ele não estraga, ele demora muito. Demora pra estragar, é. É que nem a mandioca, se você cava aí. A mandioca. Três dias já espreteja. Mas se você põe ela debaixo da terra... Ah, ela não, conserva. Ela conserva. Com a casca, com né? Com a casca, é. É. Não pode tirar aquela parte, cortar ela e tirar, entendeu? Não, sabe por que eu pergunto? Porque o inhame aqui no sul, né? No sudeste, ele é bom só nessa época que fica mais seco. Ah, é? É, porque nas outras épocas ele não tem uma textura boa, ele fica mais... Sei. Parece um pozinho, assim, que tem dentro ela dele. Ela cortava, assim, as rodinhas dele, do inhame, e cozinhava para comer passado na manteiga, igual mandioca. Tipo frito? Ela dava uma fritada? Não, não fritava. Ela passava só manteiga. Passava na só manteiga. Passava manteiga. Mas era manteiga mesmo. Manteiga de verdade. Não era manteiga. Olha, Alexandre, você está tirando muito aqui. Sério? É. Ah, é. Mesmo. Ali saiu muito. Se bem que isso aí vai para a terra. Qual da pedacinho você que você está aí? Que nasce isso aqui? Nasce. Isso aqui nasce tudo? Não, eu acho que tem no olho nasce. Não. É que eu não estou conseguindo enxergar aqui porque eu estou sem óculos, mas eu acho que nasce. Então, daí ela cortava assim, cozinhava e tomava, comia no café da manhã. Dona Sinhá era chique. E você comia também? Eu comia, mas eu não gostava muito, não. Eu prefiro a mandioca. Ah, isso aí. É, assim como ela comia, eu não gostava muito, não. Uhum. Ela mandava eu comer, porque disse que era bom pra saúde, e eu comia um pedacinho. Você comia. Vocês comiam pão lá na Bahia, Alexandre? Era muito difícil. É. Não, era mandioca, batata e inhame. Mas quando tinha pão, era um dia especial, assim, vocês gostavam? Ou era uma coisa... Era uma coisa que... era muito difícil, assim, tipo assim. Às vezes, ela disse que o pão não fazia muito bem pra ela. Ela já... Ah! Ela já sabia. É. Dava queimação, aquela massa não era muito bom pra ela. E também ela gostava de manter a beleza dela. Era mais fácil ela fazer uma canja de arroz e tomar de manhã do que fazer, do que comer o pão. Comer pão. Uhum. Ela fazia. É, mas então era por coisa da saúde da dela, saúde, né? Da saúde dela, eu acho que ela não tinha essa noção que pão, farinha de trigo não era boa, não. Não era muito bom, não. É. Mas ela gostava, todo dia assim, 11 horas, ela gostava de comer a canja de arroz. Ela cozinhava o arroz bem molinho e tomava aquela tomava água. Tomava aquela água. Sem comer o arroz. Sem comer o arroz. Ou naquele tempo, não,
ela cozinhava o arroz com água e sal, entendeu? Com água e sal, e escorria, porque não sei por que naquele tempo escorria os arroz. Ela escorria. E aquele caldinho ela bebia. Sim. Todo dia não era do então, almoço. Cozinhava, antes de ficar pronto, escorria a água. Não, depois ela voltava... deixava cozinhar, aí escorria o arroz para ficar sequinho. Aí aquela canja, ela tirava e bebia. E dava pra gente beber, mas eu não gostava muito, não. Às vezes eu fazia umas artes, escondida dela eu colocava açúcar. Sei. Ah, cada tipo de comida doida que ela comia. É. Eu não, eu gostava assim as coisas mais com açúcar. Então, essa água de arroz aí, a gente podia ver de fazer um dia, né? É. Porque eu acho que pode ser interessante. É interessante, eu vou ver. Você se já viu aqui vai nascer. Outras pessoas fazendo ou não? Não, era não. Uma coisa dela que era ela e as amigas dela que fazia lá na Bahia. Ah. Hoje a gente põe o arroz temperado com sal e alho. Mas naquele tempo, no meu tempo criança, não cozinhava arroz com água e sal. Assim, com tempero. Cozinhava só com água e sal para aproveitar aquela canja. Ah, tá. Entendeu? Você sabe que eu gosto muito de arroz só com sal? Porque dá era um arroz assim, que era mais caseiro os arroz. Não era aqueles arroz que vem coisa. Era um arroz que era quase pisado no pilão. Sei, mais quebradinho. Quebradinho era. Era. Aqueles arroz bem coitado assim, inteiro, ela deixava mais pra cozinhar sábado e domingo. Ah, né? Quando vinha visita em casa. Tá certo. Não, é. Mas hoje em dia o povo, qualquer arroz que a gente faz, o povo, virou uma papa, mas não é. O meu nunca vira, não. O meu vira, se eu cozinhar demais. Quando você não presta atenção, né, no que você tá fazendo. Não, porque o Valdomiro frita. Eu não. Ele demora um tempão. Mas fica mais gostoso quando frita um pouquinho. Eu não tenho paciência de fritar tanto assim. Ah, Alexandrina. Eu já ponho... Você não pode falar isso pros seus fãs? Porque eles adoram sua comida. Não, porque quando a gente tá com pressa, a gente faz de qualquer jeito. Mas você tem pressa, Alexandrina? Às vezes eu tenho. Pressa de... Pra quê? Eu quero ver a vida, o que quem passa na estrada. Ah, pressa pra cuidar da vida dos outros, o que mais? Oi, menino, que bonito, não, tá, não estragou nada o inhame. Esse inhame tá maravilhoso. Né? Nossa Senhora. Tá muito lindo, né? Muito, olha. Olê, eu acho que essas cascas todas, você joga tudo junto. Eu vou jogar tudo junto. Você pode deixar que se tiver que nascer, vai nascer. Então, eu vou jogar em um lugar que eu quero... Eu vou jogar num lugar que eu quero ver se vai nascer mesmo. Claro que vai. Você tá... Alexandrina, você é da roça. Como você tá duvidando que vai nascer? Não, eu tenho que ver pra crer. Putz grilo, bicho. A mulher plantou a vida inteira e ainda precisa então, ver. Não, eu tenho que ver. Parece que você nunca plantou em ano. Eu já plantei, já. Eu plantava muita mandioca lá naquela terra lá da Bahia. Naquela casa lá da Bahia, a gente plantava muito. Aquela casa que nós fomos lá. Nossa. Com... aquela casa. Com... Ramiro, como chama mesmo? Não. Aquela casa... Com Raimundo. Com Raimundo, a casa que nós fomos com Raimundo. Você sabe que outro dia... Foi ontem que eu tava assistindo o vídeo que o Osiris fez. E apareceu ele, o Raimundo. Apareceu, porque nós falamos da sucupira. Por isso que apareceu. Você não tava prestando atenção, né? Não. O Valdomiro falou que da sucupira, que bota a casca da sucupira na água, que faz bem pra saúde, é remédio. Não é sucupira, é um burana. Ai, chucadeira. Desculpe a nossa falha aí. Burana. Um burana. É. Porque apareceu eu com a garrafa lá de isso, burana. Apareceu com a garrafa. Por que que só um burana só dá na Bahia? Porque as plantas, elas escolhem os lugares que elas gostam mais de frio, mais de quente, mais de água, mais de seco. Olha que bonito. Tá igual o inhame mesmo da dona Senhora. Eita, nós. Vai ficar bom. Vai ficar bom, menino. Dona Senhora comia inhame cru, não? Não. Você sabe que pode comer, né? Pode? Aquele, o que é o cará, né? Aquele sei. Que trepa lá. Sei. Esse aí tem uns que são meio picantes. Mas é meio... o cará... Diz que não é muito bom pra comer, não é? Tem umas pessoas que falam que não é muito bom. Por quê? Tem um negócio lá que ele tem que não é muito bom pra comer.
Você lembra do Wagner? Lembro. Então, o Wagner que falou isso. É, eu não sei. Eu acho que o cara ele é o que o japonês come. A gente vai botar a foto de novo aqui pra vocês verem. O cará é aquele que tem aquela trepadeira, né? Ele dá debaixo da terra isso. E trepa. Parece uma pedrinha, né? Que eu... O cará não parece uma... Ah, aquele caramuela. Ah, é, é. Ah, tá. Não sei. Aquele lá, eu não sei. Nossa, olha, tá parecendo o cará. Que... Olha, muito lindo, gente. Minha amiga dando assim, olha. Olha só. Tá bonito, né? Tá bonito, cara. Então, na hora que eu ganhei isso, eu falei, já sei pra quem que eu vou dar. Nossa, tem a sua cara. Olha, tem. O cará com a cara da Alexandrina. O Inhame. Inhame. O Chico tá todo atrapalhado. Confunde todos os nomes, né? Oh, meu Deus. O Chico, deixa eu olhar aqui. Olha, deixa eu ver o negócio. Ele queimou, porque ele deu um aguinho. Não vai queimar. Você vai botar na pressão depois, não? A carne, sim. A carne porque sim, a carne é muito dura. E o cará não. Mas isso é coxa não, mole. É, ele disse que é, né? É. Não, mas mesmo assim tem que pôr na pressão. Tem que pôr na pressão. É. Mesmo assim tem que pôr na pressão. Não vai queimar. Eu vou pôr água aqui. Porque tem que ser bastante caldo. Entendeu? Entendi, Alejandro. A água já tá fervendo. Prevendo. Aqui, ó. Aí. Agora a gente vai pôr na pressão, porque a carne vai ficar, senão vai ficar dura. Agora vai vir aquele barulhinho que a gente adora. Não é? Eu, principalmente, né? Não, mas não vai fazer muito. É, vamos lá. Isso, arruma a lenha. E vamos para os comerciais? Como vamos. É que é? Vamos, porque a gente tá cortando... Já filmou aqui cortando o cará, né? Já. Então, não, mas não tem mais nada que falar. Deixa esse carro sair, que daí a gente vai... Conversar e filmar, que eu quero que você filme aquela bucha lá, tá vendo? Nossa, que bucha enorme! Vamos lá depois. Depois, mas deixa o carro embora. O carro embora. Então, nossos comerciais? Vamos pros comerciais. Um abraço! Vamos ver aqui. Você voltou, Chico? Voltei. Não aguentei. Você não aguentou? Vamos que eu vou pôr mais tomate. Ah, tem que cortar o tomate, né? É, eu cortei um pouquinho, mas eu vou pôr mais. Então... Vamos, deixa eu achar um pote pra pôr isso aqui. O pote. Vem aqui. Não sei porque você lava isso. É, porque ela só engana. Tem mania de lavar. Tem mania mesmo. Ela adora. Mania de adora lavar. Uma aguinha. Nossa. É pra apagar seu fogo. Deve ser, né? Deve ser, né? O tomate tá bonito. Então. Também deve ficar. Quitanda de rico. É, tu... pois tudo é. Tudo de rico. Tudo de rico. Nada de pobre. Esse daqui é de rico e caro, não é? 10 reais o quilo. E... olha, eu falei hoje sem saber que o tomate tava 10 reais o quilo. E tá mesmo. Gente, 10 e alguma céu, coisa. Como é que a gente dá 10 reais no quilo de tomate? Em algum supermercado tava R$8,99. É, então tá caro. Quanto mesmo. Quanto que tá faltando pra 10 reais? É. Então, daqui a pouco vai estar 10 reais. Falta, né? Um. Mas não um é pra jogar real. Fora, não. Né? Você vai colocar no lugar de plantar, Valdomiro, já? Ele vai jogar lá. Não, eu vou guardar aqui num lugar aqui. Então, mas eu quero ver você colocando no lugar que você vai plantar. Esse aqui é um olho, é? Ah? Não. Eu acho que tem mais é olho que a gente não, não tá vendo, né? Esse daqui eu vou pôr em um lugar. Ah, esse separado. É o especial. Ah, esse é o que você tirou, né? Eu esse... quero ver como é, então, ele nasceu. Mas joga lá naquele buraco que você falou, Valdomiro. Eu quero ver, porque eu acho que vai dar legal lá. No que buraco? Ele falou que tem um buraco aí, secreto. Ele não vai contar pra você, né, Alexandre? Quando ele quiser esconder alguma coisa... Não vou falar do meu buraco pro seu buraco. Não vai falar do buraco, não. Que coisa feia. Tá louco. Só você mesmo que tá ouvindo, vendo isso aí, viu? Os outros não vai ver, não. Seu buraco? Não, eu vou deixar. Ai, que horror. Que horror. Vamos lá, Valdomiro. Vamos mostrar o seu buraco lá. Vai lá, Valdomiro. Mostra o seu buraco pro povo. Bem aqui, ó. Lá embaixo.
Isso aqui é a roça do Valdomiro Alexandrina. Ah, é aqui? Ali, ó. Ele é bem aqui. Ah, tô vendo o inhame ali. É aí mesmo que eu falei, vai lá, um, dois e... Upa! Vai nascer um monte aí. Ele desce ali e brota. E brota, com certeza. É. Ah, Alexandrina, queria mostrar... Ô, você viu o tamanho da bucha aqui? Onde vocês arrumaram essa bucha, a semente? Eu tirei as mudinhas... Ah. Dali, da vila, lá, da parede. Entendeu? Só que aqui ela tá muito mais forte, né? É. E aí o que aconteceu? Eu peguei e plantei ela aqui. Eu plantei uma, duas, três... Plantou quatro. Várias. Quatro. Gente, olha o tamanho da bucha. Isso aqui tem um metro, Alexandre. Tem, ela tem um metro. Você mediu já? É, ela tem um metro. Isso aí dá pra dar banho em elefante, gente. Dá. Tá enorme. Ela tem um metro, por quê? Porque você tem 1,20 m. É. Porque aqui, um metro meu dá aqui, certo? É. É, ela tem, daqui pra se cima, ela não tiver um metro, ela tem 95 centímetros. Por aí, é. É. E ela tava do lado de fora. Eu coloquei ela pra lá dentro. Ah, é? É. É. Senão alguém ia... É, né? Ah. É muito fácil, né? Muito fácil. Depois da gente plantar aqui, alguém vinha pegar, né? O Valdomiro, ali você botou... Alguém botou fogo ali, né? Eu acho. Fui que... eu. Ali tá... Ali o inhame vai bem também. É? Tem tomatinho lá fora, não tem? Não. O que é? Eu tô vendo. Tomate onde, meu? Ali, ó. Aqui, ó. Vamos ver se... se não... Tem tomatinho? Tem um negócio vermelho aqui. Ou é flor, então? Ah, acho que é alguma flor. Eu... É uma folha, né? Ah, é uma folha. É. Não é. Não é, então. É uma folha. Legal. É uma folha de sapequinha que fala. Sapequinha? É. Eu não conheço, não. É uma flor chamada sapequinha. Não, eu... É isso aí. Vou falar em sapequinha, bonita a flor da bucha, né? Ó. Ela é linda. É muito bonita. É, aqui tá nascendo outra bonita também. É. Muito legal. A minha bucha não ficou bonita assim lá em casa, mas eu acho que ela não era de metro igual essa. Ela era menor. É, tem uma que é menor. Tem menor, é. Então, e aqui, acho que eu pensei que não ia dar nada de mamão nos pés de mas, mamão. Mas ó, ele tá maravilhoso. Vai dar, sim. Bonito, né? Vou filmar ele ali. Olha que mamões lindos. Ó. Ó. É. Bom, vou voltar lá, senão o Alexandre vai ficar com ciúme, vai. Não posso ficar muito aqui. É, ela não quer sair do foco, né? É, ela não quer sair do foco, exatamente. E Ale, pegou pressão? Pegou. Agora pegou pressão. Vamos deixar ela cozinhar para depois a gente jogar o inhame aí dentro. Entendeu? Sim, senhora. E os outros temperos. Quanto tempo? Até cozinhar. Não, daqui não sei quantos minutos aqui, tá? Daqui não sei quantos minutos. Daqui não sei quantos minutos. Beleza. A gente abre ela. Essa é a Alexandrina. Gente, olha que lindo esses tomates. Oi, tá lindo. Tá lindo, né? Até cozinhar. Beleza, eu já mostrei a bucha lá. Ah, você já mostrou a bucha? Já, você quer mostrar a escada? Ou vamos, vai vamos. Deixar com os meninos? É, os meninos mostram, né? Então tá bom. Tá bom? É que eu pensei que você queria aparecer também. Ah, não, então você vamos ia lá. Ficar com ciúme, alguma coisa. Vamos lá. Você não tem disso, não, né? Não. Vou mostrar. Escadaria da Alexandrina. Escadaria da velhice. Da velhice? Aqui, ó. E aí, cachoeira? Tá fácil? Tá muito fácil, não, é? Não. Escuta, se eu botar ferro aí embaixo, não. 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 Se eu falar que tá fácil, eles abaixam o preço. Abaixa o preço. É isso, fácil. Tá bom. Né? Se falar que tá fácil, ai, ai. Ai, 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 o patrão reclama. Escuta, o Valdomiro, o que você faz nessa obra aqui? Vamos explicar. Vira massa. Aqui, quando eu não tô enchendo o saco do pedreiro, alugando a cabeça dele, né? Esvaziando o saco de cimento, Valdomiro. Eu também. Fala as coisas certas. É. Aí eu dou bloco no pé dele lá, põe em pé dele. E ele não reclama? Massa. Aí ele reclama porque ele não quer trabalhar, porque se teve a massa e bloco perto dele, ele tem que trabalhar, né? Ah, tá certo. Agora quando não tem, eu falo assim, ó, o servente que não trouxe até mim, então eu não, eu tô parado. Tem a desculpa perfeita. É, desculpa. Enquanto isso, você fica vendo se ele tá funcionando. Mas comigo não tem desculpa não, que eu fico com o ferrão no subaco dele direto. O ferrão é meu, Adonir, eu que sou abelha. Essa é boa, hein? Ô, Ale, mas não ia ter um negócio aqui que era a oficina do Valdomiro? Não, é aqui, ó. Quando que vai sair esse negócio? A gente mudou de ideia, Chico, uma porque coisa aqui. Rampa. Em vez de fechar tudo aqui e fazer a oficina em todos, aqui. Ah, você ia fazer em todos? Nesse quadrado aqui,
daqui pra cá. Ah. Fechar esse quadrado aqui, esse portalete. Ah, aqui. Fazer fechar metade é. Da oficina. Mas como a gente tem que ter uma passagem aqui pra pedestre e a cadeira de roda. A cadeira de roda que eu não sei nem pra que é isso, não, né? Essa coisa é Alexandrina. Eu acho que a Alexandrina prevê o futuro, sabia? Prevê. Ela só pode estar prevendo. Eu tô prevendo. É, eu chamo ela de alto do mercado, já logo. Viu? Aí. Não. É o seguinte, a gente tem que dar uma passagem. Tem que dar uma passagem. Isso. Então você vai fechar. Então a gente vai fazer daqui. A partir daí só. Vamos lá. Pra cá só. Ah, tá. E o carro fica lá. É. Aí aqui vai ser a casinha. Daqui? Entendi. Não, daquele pau pra cá. É, entendi. E daqui também. Esse quadrilátero aí. É, e o carro aqui, fica lá. Isso dá pra você trabalhar? Você tá satisfeito? Não, dá pra mim armazenar minhas coisas sossegado. Ah, mas dá pra você trabalhar lá dentro também. Também, quando tiver chovendo. Tem um espacinho. Aham. Entendeu? Não sou tão grande assim, não. É, então. Mas eu perguntei pra ver se você pensou nisso também. Pensei, eu quero fazer sim, né, o Chico. Quero, legal. Quero fazer. Nem que seja quando galinha nascer dente, né? Nem que seja quando galinha nascer dente. Ô, Alexandre, eu não sei de onde você tira essas coisas. Você vai aprendendo aí? Ou tinha alguém que... Não, né? Porque quando demora muito, aí minha mãe fala assim... A mãe. Quando galinha nascer dente, a gente faz. A minha casa aqui demorou muito. É. Porque eu fui inventar de fazer lá na casinha de barro. E vou inventando, mas... Ele disse que quando terminar isso aqui, que vai fazer esse abençoado desse quarto. O abençoado. É, que é para guardar tranqueira. Eu não. Ô Alexandrina, mas ali vai ter uma rampa e uma escada? E uma escada. Dali para lá vai ter a escada. Ah, rampa é um pedaço. Só é um pedaço. Mas aí depois a cadeira de rodas chega ali e encontra a escada. Como é que vai fazer? Não, olha. A escada é assim. Ah, daí anda a par uma com a outra. Daqui? Ah, entendi. Daqui pra cá só. Ah, entendi. Escada. Aí onde você tá a escada é e do outro lado é rampa. Entendi, tá. É. E aqui, tá caminho, e aqui né? É só rampa. Tem um degrau mais abaixo. Vocês fizeram desenho, tudo pra ficar bonitinho? Fez o rascunho. Pra aprovar na prefeitura. Então, já saiu a bits. Porque já. Agora vai divulgar na internet, eles vão vir aqui. Só não colocar uma placa lá, porque o fiscal não trouxe a placa. Ah, tá, placa. Tá. O engenheiro assinou tudo? Ah, beleza. Não, perguntei só para perguntar. Então, vai sair daqui em cima, né? Aquela arquitetura da Alexandrina. Arquitetura da Alexandrina. Vocês são os peão. É, não importa. Vai o que a rainha manda. Peão não. Peão é ele. Colaborador. Nossa, desculpa aí, meu. Por favor. Desculpa aí, Valdomir. Colaborador. Quebrar no galho do engenheiro com o engenheiro. Peão é aquele negócio que você amarra aquela cordinha nele assim, ó. Zum! É, agora é peão. Pera aí. Ah, tá bom. Desculpa aí, eu usei a palavra errada. Nós estamos aqui para consertar erros. Legal. Eu aceito a correção. Tudo bem, tudo bem. Nossa Senhora. E fora. Bom, então é isso aí. Agora, eu vou perguntar a você, por que que você não faz, em vez de contratar um pedreiro, que é caro, muito caro, usar bloco, que também é caro, você não faz com costaneira de pinheiro ali? Aqui? Aí você dispensa o pedreiro. Olha ele reclamando lá, já. Ah, mas tem que cortar. Tem que ser aqueles detalhes, né? Cortar, medir e tal, né? Não grau para o negócio, entendeu? É. Eu não manjo esse negócio. Não manja? Não. E a costaneira, ela fica mais cara do que a alvenaria. Mais cara? Eles não... A costaneira eles não dão? Não, não. Ninguém tá dando nada a ninguém não, Chico. Ah, é? Até bosta eles estão vendendo. De vaca, né? Porque exatamente, o mano ainda não. Calma. O mano ainda não. Já ia começar a vender, já, também. Daqui a pouco vende água. Os caras vendem água. Vende. Então tá bom, gente. Eu precisava dar o palpite, então, já tá mas dado. Eu vou fazer com tijolo de barro. Uhum. Ali? Faz com pau a pique, aí chama a turma aí, não precisa nem de pedreiro, não precisa nada. Isso, tá. Mas dá trabalho também, viu? Então, eu vou sair de perto aqui, daqui a pouco vai começar a vir pedra aqui. Tá virando o emprego do cara, bicho, mas não. Não, mas ele é um bom pedreiro, ele arruma aí em outro lugar, não tem problema, não. Então, mas eu vou fazer um negócio assim, que não vai ficar muito caro. Ele quer fazer um negócio firme. Firme? É, mais firme. Tudo, já entendi. Você porque gosta... eu não vou gastar muito ali. Você gosta de construções para sempre. É, não, é uma construção pequena, não vou gastar muito ali, não, é pouca tá coisa, bom. Né? Então tá bom. Vou fechar ali e tal. E em cima aqui, aí eu vou fechar de tábua. Ah, tá. Eu vou fechar só... de como fala? De forro? É. Aqueles forro mais fêmea, né? É porque não precisa, não vai cair água dentro. Mas com dia de vento cai, viu?
É, mas eu quero fechar assim. Daqui. Fechar a tesoura, né? É. Fechar tudo aqui, ó. É, fecha aqui tudo. Eu fecho tudo. Lá eu vou fechar tudo também. Aham. Entendeu? Isso aqui, daqui pra cima. É. É. Sim, senhor. É porque se deixar aberto também os morcegos vão entrar, né? É. Então, lá na casa de vocês vai morcego, olha, morcego, naquela ali? Não, lá não. Morcego, ó. Ó o morcego. Ó o morcego. Ó o morcego. Embala o dia inteiro o morcegão. Mostra as asas aí, morcego. Ah, as asas. As asas do morcego. O morcego tá tão gordo que não pode nem... Não consegue nem voar. É. Só fica de pendurado. Ah, é. Qual que é o seu problema? Aí fala assim, ó. Qual que é o seu problema? Eu sinto assim, eu não aguento erguer muito o braço. Ah, então tudo bem. E quando você tinha 18, 19 anos, era normal? Ah, não, erguer tá em cima, sem problema nenhum. Agora eu não consegue erguer mais pra terra nenhuma. Aí não passou no teste do perito lá do NSS. Ah, do motorista. É isso aí, gente. Ai, meu Deus do céu. Nossos comerciais. Ó, quem morcega mais é esse aqui, ó. Essa aqui que é a morcegona, né? É, morcegona. Ei, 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 ei. Tá plantando seu futuro. Meu futuro. Não, ah, aqui eu mudei. Os peixinhos. Os peixinhos eu plantei aqui, ó. No aquário, novo aquário. É, mas é que os galinhos tava arrancando. Ah, tava arrancando. Por isso que eu... Eles subiam aí em cima? Não, aqui não. Lá. Ali que eles arrancaram. Lá. É. Ah, e esse aqui é as suas acelgas, né? Aqui as acelgas tem alguma coisa comendo, olha. É, eu acho que elas não estão 100% não, Lê. Não, essa terra não. Já perdeu olha a força. Olha aqui, olha. Essa terra já perdeu a força, a sabia? A vizinha. Que é bichinha? Olha aqui. Ela é lagarta. É lagarta. Olha. Tá vendo? Eu tenho que ficar de olho. Olha. Olha o tamanho. Feia. Que bicho feio, gente. É, mas eu não deixo ela não. Olha, tá vendo? Elas estão ficando amarelas. Por então, quê? Essa terra já, eu já acho tá que tá perdendo. Já tá perdendo. Você já plantou coisa aí e não tá repondo, né? Ah, não, eu já repus. Eu acho que a terra. Essa não vez é não mais veio como boa. Antigamente, não. Nem a terra não é mais como antigamente. Não, nem a terra não é mais como antigamente. Porque já é a segunda vez que eu coloco e ela não vai. Tá meio assim devagar. Mas o alface vai bem, não? Não, o alface não foi bem também. Ah, então eu acho que ela gastou já. É você eu precisa tenho botar que mais nutriente mais. Aí. Tira tudo e mistura agora com tá, outra coisa. Eu plantei salsinha, a salsinha tá nascendo. A salsinha tá vindo, né? A salsinha tem tá o coentro... Não, isso aqui é cebola, deu por dentro. Ah, cebola. Foi. Não, tá estranha essa terra, essa Alexandrina. Essa terra tá estranha. Uhum. É, não era pra acontecer isso, da não. Da primeira vez. Você lembra que lindo que ficou? Uhum. Da primeira vez que eu... Plantou. Já é a segunda que eu compro e ela fica assim com problema. Ah, então é as duas últimas levas que não tá boa. De onde você compra isso mesmo? Então, eu comprei de um rapaz aqui. Mas ele disse que trouxe de lá da coisa. Ah. Mas aquela primeira vez que eu comprei foi o seu Antônio que vendeu, que deu dois sacos pra gente. Mas é da mesma terra? Do diz mesmo lugar que eles que pegam? É. Diz eles que mas é. Sabe o que acontece, Alexandre? Ah. Isso aí é lixo da cidade que eles processam. Sei. E transformam nessa terra. Então depende do que eles colocaram ali tá. Como matéria-prima para produzir a terra. Sei. Vai ficar diferente. Vai ficando não diferente, é sempre né? Igual. Não é sempre igual. Porque a outra não ficou assim mudando. Não, eu lembro, a primeira vez ficou linda. E agora não, ó. Elas vão acabando preto com a água que a gente joga, elas vão acabar. Onde já se viu, a gente compra preto e depois fica branca. Você sabe o que eu faria? Eu misturaria um pouco da sua terra nessa terra aqui. Então, talvez mas... ela esteja muito ácida. Ah, tá. Você joga um pouquinho de calcário. Sabe aquele calcário que eu te dei? Sei, sei. Você acabou com ele já ou não? Eu acho que sim. É. Eu acho que já. Então, eu tinha bastante calcário ali, viu, Alexandrina? Uh-huh. Dava pra... Talvez jogou não, demais. Não, eu acho que o Valdomiro colocou em outro lugar. Em outras coisas. Em outras coisas, foi. Gente, eu pensei que ia chover hoje, mas ó... Então, eu achei abriu. Também que ia
chover. Abriu o tempo. Eu achei também que ia chover. Choveu lá onde eu tava. Você já comeu caldinho com cheiro, com coisa assim? Com a selga? Com a selga. Vamos comer hoje. Vamos comer. Eu acho que vale a pena. É, porque a dona assim, ela colocava ou língua de vaca. Ah, vai ficar legal com a selga. Ou língua de vaca, ela colocava... Ou couve. Couve ou bredo. Bredo. Bredo, aqui não tem bredo. Olha, mas Chico, você sabe que no supermercado, não sei o que é que tá acontecendo também, no supermercado que a gente vai comprar, às vezes também elas estão assim, não estão mais... Bonitona. Bonitona. E outro dia eu fui comprar, não comprei, porque ela tava toda furadinha. O furado não tem problema, é inseto que comeu. Ah, mas... É até sinal que ela não tem muito veneno. Sério? Porque se o inseto comeu... Tá. Olha que bonito. Vai ficar legal. Mas só que tá ficando meio amarela. Ela não tá... Ela podia ficar o dobro e podia ficar vigorosa. É, ela não tá verde. É verdade. Tá amarela. Vamos lá. Não vai cair, fica o cano. Olha quem tá ali, nossa vizinha. Uhum. Não vai entrar pelo cano. Não, não dá. Eu sou muito pequenininho, muito grande. Não, você vai descer pelo cano aí. E aí não vai... Que pode abrir a pressão agora. Viu? Olha aí, ó. Alexandrina, eu sei olhar pra trás. Você não tem olho atrás. Pra que serve o olho de trás? Pra nada. Pra nada? Se não servisse pra nada, eu explodia. Não é verdade? É, serve pra tudo. Então, vamos deixar aqui, ó, e vamos abrir ali a panela. Vamos abrir a panela. Vamos abrir a panela. Vamos lá. Agora eu vou... Cuidado. Vou te estender. Escuta, não vai tempero... Aqui só é pra sair só a fumaça. Tá. Não vai tempero baiano nisso? Não, eu não tenho tempero baiano. Esses dias eu tô cozinhando com pimenta do reino. E era mais como você fazia, né? Era antigamente, eu cozinhava mais com pimenta do reino. Aí eu mudei, eu comprei pimenta do reino. E na Bahia tem tempero baiano, não? Antigamente não tinha, tinha pimenta do reino. É, então, mas... E a gente até comprava os carocinhos, porque é melhor, pra pisar. Pra pisar na hora, é, né? É, na hora. A minha mãe pisava na hora. É, mas saiu o cheiro mais... Do que guardado, assim, né? Mas eu não gosto de fazer tempero assim na hora. Eu já faço tudo antes. Que é porque você é avexada. É avexada. Não quer esperar, né? Não quero esperar, nem quero ficar lá descascando ar, demorando tempo. Já fez muito isso na vida, né? Ah, pelo amor de Deus. Eu descasco um pote, assim, quando eu vou fazer o tempero. Eu descasco um monte e já bato para ficar conservado. Assim é melhor. Eu sei. Hoje em dia até já vende tudo pronto. É. Só que eu não gosto daquele que compra pronto. Tem uma coisa melhor ainda, Alexandrina. Você não precisa nem fazer comida. Vai no quilo e come. Não, eu não gosto também. Ah, mas você é avexada. Não, eu não gosto, sabe por quê? Porque se a gente compra um quilo de carne, a gente dá para fazer o almoço e para janta. E se vai lá comprar um prato de comida, só dá para almoçar. Entendi. E de noite? Tá, o negócio é o bolso mesmo. O negócio é o bolso mesmo. Então, tá bom. Almoçar fora, eu não gosto de almoçar fora. Eu prefiro comprar e fazer. Sim, senhora. Ninguém me chama de mão de vaca, mas eu tô assim mesmo. É mão de Alexandrina. É mão de Alexandrina. Olha, já tá me assopando. Nossa. Só falta engrossar. Olha. Vamos ver a carne. Vamos ver se a carne amoleceu. Eu tô achando que não. Não amoleceu? Tá duro ainda? Tá duro, isso aqui de cacamole não tem nada. O cara me enganou então, né? Ah. Eu sempre sou enganado, Alexandre. Eu não entendo de carne, eles me dão qualquer coisa. Não, mas eu também assim, se fosse coxa mole mesmo, ela já tinha amolecido. É? É. Eu não entendo nada. Não, aqui de mole não tem nada. Tá duro, duro. Tá duro, duro. Então duro, vai duro. Mais uma vai meia hora. É, vai ter que pôr mais ela pra cozinhar sozinha. Porque se põe o inhame aqui, ela vai... Não, é. Ela já vai entendi. Cozinhar, entendeu? Já entendi. Já entendi. Não precisa ficar explicando, não. Parece que nem o cachorro. Já entendi. Já entendi. Olha lá. Opa, tá errado. Não pode ser. Agora é cachorro. É. Então nós vamos ter que chamar mais comerciais. Mais comerciais, vamos para os comerciais, já que a gente volta. Nossos patrocinadores.
Tchau! Tem mais, o nosso canal tem mais comercial. Tem mais comercial do que... do que conteúdo. Mas é assim mesmo. É assim mesmo. Nós, é assim mesmo. Nós tá tudo broco. Tá tudo. Agora vamos lavar isso aqui. Que eu vou... Isso, vai lavando aí. Vamos abrir? Vamos abrir a panela. Vamos ver se deu. Meia hora ficou a mais aí. Mais? É, então. Mas no total acho que deu uma hora aí. Mas que cheiro. A carne tá um cheiro hoje. Não sei se é eu que tô com fome, mas eu não tô com tanta fome que eu já comi hoje. É? Sei. Eu nem perguntei. Você tomou café? Tomei. Tomou? Me perguntei. Não, mas quando eu tô com fome eu falo ali. Não. Eu não faço... Não passo vontade, não. Ai, ai. Escuta, Leia, dona Sinhá não botava uma folhinha de louro aí, não? Não. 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 Se quiser, pode pôr, mas vai ficar com um gosto diferente porque a gente já vai pôr. O cheiro verde não é pra pôr aqui dentro, é pra pôr no prato. Ah, muito bem. Entendeu? É, aprendeu. A folha também, a selga também, você põe, põe no prato na hora que vai comer. Isso, fica crocante. Não precisa pôr sal, porque senão vai... Não precisa pôr sal. Você já pôs sal aí? Não, eu não ponho. Quando eu vou pôr assim em cima das outras coisas. Assim, não, mas peraí, eu acho que você não... botou pouco sal com alho aí. Então, não, eu vou experimentar depois. Eu acho que é pouco. Fizer o caldo. É. Entendeu? Eu acho que você não botou quase nada. É, vamos ver. Olha, tem que pôr. Vamos ver a cara. Agora eu acho que sim. Amoleceu? Eita, agora amoleceu. Amoleceu! Amoleceu. Uma hora de pressão, hein? Olha, ela tá. O colchão mole não era nada mole esse colchão. Não, aí. Não era. Aqui de mole não tem nada. Agora amoleceu. Vamos pôr mais ar. Vamos pôr aqui. E agora vamos pôr. Agora põe o inhame. O inhame. Inhame. E esse tomate também vai pôr? Também. Ah, legal. Vamos pôr. Ah, vai ficar uma sopa então. Olha. Saborosa. Isso aqui vai ficar forte. Vai caber tudo aí, será? Vai. Tu acha que vai caber? Eu acho. Ah, é, o tomate tem água também, né? Isso. Aqui, ó. Isso aí não vai ser um caldinho, isso vai ser um creme. É, não é bem ralinho. Não é ralinho aquele negócio. Não, mas ele vai ficar grosso. É tipo creme. É, não é ralo. Até porque se for ralo, ele não sustenta. Ah, você vai pôr mais água. Mais água. Ah, bom. Ah, não tava entendendo. Ah, entenda, Chico. Olha aqui. Agora, agora sim. Se precisar, depois a gente põe mais um pouquinho. Porque agora, eu não gosto de pôr muito, porque tenho medo de explodir. Ah, mas você vai fechar a pressão? Não, eu acho que é melhor nem eu fechar. Acho, né? É? É, não fecha não. Porque isso aí cozinha no instante, Alê. Pôr mais sal. Eu falei? Tá sem sal. O negócio é uma água. Ah, você sabe que outro dia eu vi o moço fazendo... Eu assisti, mas depois do meio pra fim eu não quis mais assistir, porque eu fiquei o moço fazendo uma canja de rã. Canja de rã. Ai, credo. Vai lá. Não, pera aí. Não pode ficar muito salgado. Eu assisti depois quando foi pro rã, eu não assisti. Dá um tempinho pra parar esses barulhos aí, vamos ver. É. Eu acho que enquanto isso... Arruma o fogo. É, arruma o fogo. Eu vou pegar uma lenha lá. Ah, aqui não tem? Não, aqui não, porque aqui tá com duas caixas ali dentro. Então eu vou ver você pegar a lenha lá. Vamos lá pegar a lenha. Ô, mas tem esse carro feio aí na frente. Tem dois carros aqui na dois frente. Carros. Aonde você foi que tinha tanto barro assim? Ah, eu ando pra estrada de terra, pra né? Estrada de terra. Peraí, eu quero... Nunca aparece cobra, aranha, lagarto, rã. Ai, eu te... Rã não. Lagartixa. De não. Você quer... Esse aqui não serve? Serve, eu quero um mais... Mais grosso? Não, os mais coisadinho. Coisadinho. Vamos pegar os coisadinhos. É. Coisadinho. Olha lá, esse é bem, assim. Bem fofinho. Esse daqui tá muito grande. Ah, é? Aqui, ó. Ela quer lenha fofinha, Valdomiro. Coisadinho? Aí, aqui. Olha o coisadinho.
É o coisadinho ali, vamos. O que é? Você quer lenha? É um pau. É um pau fofo, ela é quer. Grosso. Grosso e fofo. É, porque esses daqui, ó, estão muito... Nossa! Eu espero que não tenha formiga aqui dentro. Eu também espero. Deixa eu ir cantando. Você pode botar a tampa ali em cima, né? É. Então vamos pôr o tomate. Isso. Pera aí. Vamos pôr o tomate. Ah, agora no máximo meia hora tá pronto. Acho que não vai dar pra tampar, não. Melhor não tampar. É, você só coloca a tampa em cima. É, só coloca a tampa em cima. Olha lá, chegou a lenha fofa. Ah, agora sim. Põe nesse pau aí, põe. Porque a gente não vai tampar, não. Tem que colocar pedra de pau no fogo, não é esse palito aqui, não. Mas esse palito é pra acender. É pra pegar mais... Pra pegar mais rápido. Porque ela quer rapidez, entendeu? Sabe como que ela é? Pega fogo, já viu, ó, aqui, ó. É. Isso aqui é peroba. Peroba. É. E na hora que sair pegar fogo, a sopa já tá pronta. É. Tá bom, Valdomiro. Deu já, não precisa mais, não. Não alise muito, não. Não alise, Valdomiro. Valdomiro, é. Vou aqui alisar, cuidado. Cuidado que o pau te acha. Cuidado. Vai abusando, deu. Ele fala nordestino. Ele fala. Ele é de Taubaté, mas fala nordestino. Ele já fez estágio com diversas baianas. É, pegou hormônio da Alexandrina. Pegou hormônio. Ô, Alexandrina, quanto tempo? Até cozinhar. Então... Não, vai cozinhar daqui a pouco, vai estar pronto. Porque o inhame, ele é rápido. Tá bom, eu vou ficar olhando meu relógio aqui. Ah, depois. Tá bom, cadê o relógio? Tá aqui, ó. Até já, vamos, gente. Vamos comerciais. Vamos. Mas não tá bom ainda, não. Mas tá quase. Quase? Tá quase. Mas tem que deixar bem. No tempo da dona Senhora, quando não tinha... Não queria bater no liquidificador, até o feijão a gente tinha um rebolo. Um negócio que chamava rebolo. Ah, é? É. Que era isso? O rebolo era um pauzinho assim, redondo, cheio de preguinho. E ali a gente colocava dentro da panela e fazia assim. Ah, dentro, feijão, da panela, dentro da panela, o feijão rebolar. É pra rebolar o feijão, ele ficava macinho. E até uma sopa, se a gente quisesse fazer com caldo de feijão. Que legal. Usava o rebolo. Hoje nunca vi isso, Alexandre. Nossa, na Bahia tem muito, em Nova Soura, e até vende. Hoje feira. Ainda vende? Eu acho que ainda vende hoje. Então você coloca ali dentro e... Coloca aqui dentro e fazia assim, ó. Rebolava. Sim, rebolava. E aí... E aí eu... Esmiu os pedacinhos, vira os pedacinhos. Vira aquela sopa mesmo. Sei. E ficava uns pedacinhos só. Que legal. E o feijão a gente... Sempre a gente tinha, se a gente cozinhar, porque era muita... Tinha lugar que era muito filho... E não gostava do coisa. E aí tinha aquele negócio chamado rebolo. Daí a gente rebolava. Não, aprendi uma hoje, Alexandrina. Tô sempre aprendendo as coisas com você. E ela é fácil de fazer. Qualquer dia eu vou achar um pau. Eu tô pensando a mesma coisa que você. Vai pedir pro Valdomiro fazer, não é? Que ele é um prego. Ele é um pau assim, redondo. Eu vou ver quem que vai cortar esse pau redondo. Assim. Não é grande. Pega é um pau de aqueles de amassar... Sabe, é, estender esse massa. Mesmo. É. Dá pra serrar e fazer. Isso. Onde é que tem um? Ah, lá em cima. Se eu lembrar, eu trago um pra você. O mais fino, assim. Né? Porque não pode ser muito grosso, né? Ah, é, mais ou menos assim, ó. Ele era mais ou menos não, assim. Não, o cabo é assim. O cabo sim, é assim. Mas ele é mais grosso. É mais grosso um pouquinho, tá. Assim. Chama rebolo. Aí você vem com aquele monte de prego e pregava. O pai das meninas fazia... E é com prego mesmo. É, o pai das meninas. Com prego ou então com arame. Arame? Arame. O pai das meninas fazia com arame. Com arame, como que o arame parava lá? Você corta aquele monte de pedacinho de arame e ele pregava. E prega igual um prego. Pregava igual um prego. O pai das meninas fazia pra gente cozinhar. O Aloysio. Aquilo ali pra bater na cabeça de um machuca, não, né? Não, mas não fazia nessa intenção. Fazia. Eu entendi, é. Mas é uma arma, né? Mas era uma arma. É. Mas hoje em dia não... Não tem mais rebolo. Não tem mais. Vamos ressuscitar o rebolo. Não, não tem mais uma arma.
Não, tô dizendo assim, não tem mais uma coisa. Era que nem fosse. Também isso aqui dá pra amassar se não quiser bater no liquidificador. Esse aí é pra fazer esse purê, aqui, né? É pra fazer purê, é. É, dá pra usar esse aí, dá velho. Dá pra usar esse aqui também. Dá pra usar esse aqui. Mas o rebolo era assim. De rebolar. De rebolar. Eu acho que isso aqui dá pra rebolar. Dá, mas não vai ficar igual, né? Não, não vai ficar igual. É, porque aquilo lá rende mais. É. E a Alexandrina? Vamos ver. Daqui a pouco tá, tá pronto. Tá ou não tá? Daqui a pouco. Vai ou não vai? Vai. Nossa. Eita. Aqui, é porque aqui a gente não quer pôr a pressão. Mas se pôr a pressão, vai mais rápido. Ó, ainda tá duro. Ainda tá duro? Tá. Ainda tá duro. É que você cortou uns pedação grande, é, né? É, pedação grande. Ó, mas ó, é bom. Inhame, ó. Vamos ver se ele vai estar tá aquele inhame macio, né? Tem, tem uns inhame que derrete na boca, né? Ô, Alê, você tá mexendo aí, você nem falou nada pra mim, né? Ah, tá bom, eu vou falar. Então fale. Ô, Chico, eu tô mexendo aqui, mas eu não falei pra você, mas eu vou mostrar pra você que eu tô mexendo aqui, mas não tá bom ainda não, ó. Vamos tampar ela agora? Você que sabe, eu não gosto de tampar panela de pressão então com esse tanto de coisa água, lá. Né? É, eu acho meio arriscado. Mas, deixa. Dá mais inhame, né? Inhame, é. Ele dá uma espuma, né? Se bem que já passou a espuma. Eu acho que já passou a espuma dele. Então, você pode tampar, você eu vou lá assim, fora, eu fico lá de fora. Leite de inhame? Você já fez leite de inhame? Leite de inhame? Eu já... Tem receita no canal de leite de inhame. Leite bate de inhame, no liquidificador, aí bota chocolate dentro. E fica bom? Fica. Nossa. Fica uma delícia. Faça na sua casa. Eu vou esperar. Eu vou experimentar. Um dia eu vou comprar. Eu vou dar a receita pra você. Sabe que na feira vou do passar. No domingo tinha? Tava vendendo inhame assim na feira? Tava? É, tinha uma barraca lá vendendo esses grandes também. Desses grandão? Uhum. Igual esse? Igual esse. É. Eu não sei de onde é que eles trazem. Sei que tava vendendo. Ali, aquela feira, deve ter muita gente que é produtor, né? Aquela feira tem de tudo. Tem. Tem de tudo. Muita só não comida. Tinha umbu? Só não tinha umbu que eu queria. E caju que você um foi procurar. Que eu fui procurar, não achei. Mas tudo que você não quer achar, você acha lá. E agora, por que você saiu correndo da feira, Alexandrina? Ai, eu tinha um monte de gente que conheceu eu lá. Olha, que vai assistir, que assiste nossos vídeos. Foi gente maravilhosa, não quero falar mal deles. Foi uma senhora maravilhosa. Teve um casal. Um abraço para vocês que estavam lá na feira do rolo. Você não tirou foto? Não pegou eu o celular? Não. Você tem que filmar essas coisas pra botar nos seus vídeos. Não, porque era... Aí se eu fosse filmar, fica agoniado. Eu ia dizer assim, por que tá filmando? E eu não tá queria... filmando pra botar no canal, uai. Pra eles aparecerem. É, mas eles gostam. Que não quer, mas né? Quem não quer, isso é, eles falam e você não filma. É. Tá. Aí eu agradeço a todos que veio me abraçar. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Viu, gente? Tá, mas por que você saiu correndo, então? Então, porque eu não queria mais abraço, eu tava cansada. Minha perna começou a doer. Sabe, assim, é muito grande. A gente foi até lá no fim. É longa a feira. É longa, é muito longa. A gente foi, né, nessa feira, compramos agora um atabaque, tá né? Tá agora maior tá aí. Agora tá maior. É. É, agora misericórdia. Mas você foi lá só pra comprar um umbu e caju? Eu queria achar um umbu. Não, eu queria um... Eu queria caminhar, queria movimento, né? Queria ir para algum lugar diferente. É que nem domingo. Domingo eu não... Eu falei para as meninas assim, domingo é dia das mães. Eu não quero ficar aqui... Fazendo comida para os outros. Fazendo comida, não. Igual você fazia a vida inteira, né? Não, eu não quero ficar aqui. Eu acho que eu vou... Domingo você vai estar lá na sua roça? Eu sei lá, Alexandrina. Nem sabe onde é que está. Eu tô tão atrapalhada. Minha vida tá de perna pro ar. É. Acho que eu vou pra lá domingo. Vai, isso? Ah, então vai, pode ir. Vai lá, fica lá, passa o domingo lá. É. Pode ir. Pode, eu vou domingo. Isso, vai lá, vocês passam o domingo lá. É. Ah, por isso que você perguntou? É. Ah, é. Tá, pode ir. Pode ir, pá. O que é pode ir, pá? É o cachoeira que fala assim. Pode ir, pá. Ô, Valdomiro. Vem aqui, pra gente... A gente quer combinar um negócio aqui. Combinar um negócio. Sem você, ela não é nada. Não. Você faz parte e é essencial para o sucesso. O Chico não vai estar lá na roça. Você não quer ir lá para a roça do Chico? Tô com essa corda toda, é? Tá. É. Então, domingo. Domingo. A Alexandrina não quer ficar aqui fazendo comida para os outros. Então, não. Ela falou se podia ir lá em casa. Eu falei, pode ir, tá aberto lá. Vocês, a hora que vocês têm a chave, vocês vão lá e então, fica lá. Quem que vai?
Você e ela. Você, a gente pode até ir. Ela está te convidando. Eu e você. Somos dois apaixonados. Exatamente. Como nos primeiros. Somos dois apaixonados. Dividindo a mesma dor. Almas emocionadas. Morrer de tanto amor. Eu não sabia que ele tava. Ai, tá dizendo que ele cantasse? Pronto. Não, saiu alguma coisinha. Deixa eu interpretar. Ela te convidou, só você, pra vocês ficarem só os dois lá. É. Mexeu com o coração do velho, gente. Ué, vamos, porque não, ué? Vamos. Vamos lá. Demorou. E não precisa fazer nada na casa, só usufruir, tá bom? Só curtir. Não, a gente fica lá, limpa isso. A casa. Não precisa limpar. Não, Alexandre. Não, não. Vão... não vai fazer faxina. Vocês vão curtir. A casa. Curtir. Vai pegar a casa melhor do que a gente chegou. Isso pode ter certeza. Bom, tudo bem. Você pode ficar melhor, mas não precisa arrumar nada. Não. Ah, eu sei que a Alexandre vai varrer o chão. Se tiver alguma coisa errada lá... Errado, você acerta. Acerta. Então, tudo bem. Mas, por favor, vocês não vão pra limpar, não. Dia das Mães, não quero que vocês trabalhando, não. Senão, daqui a pouco, vai ser negócio de trabalho escravo aí. Não, isso! Leva comida. Leva churrasqueira, faz, faz festa. Não, levar uma caninha lá. Quiser ir com uma filha sua também, tudo bem, pode ir. Mas quem? Alane? Só se fosse a Alane, né? Alane que falou que queria ir, né? É, a Alane falou que queria ir. Então, tá. Com ela, se ela quiser ir daí. Se não encontrar, não vai sozinho mesmo. Vai vocês dois. Só nós dois. Aí vocês vão ficar? A gente vai fazer vigia na casa. Aí. As pampas. Tá vendo verde? Tá vendo verde? Tá vendo verde? Ai, que legal. Gostou demais com o lugar, não. Então, vocês vão lá. Não, você sabe assim que eu a ideia foi minha, né? Foi. Eu nem pensei. Eu não quero ficar aqui cozinhando. Não, porque se você ficar aqui, você vai ficar pilotando. Não, mas não vai, sabe? Porque a Lady não vem. Eu já disse a ela. Eu falo assim, dia das mães é todo dia, menina. Pra quê? É isso aí. De dia das mães. Dia das mães, as mães têm que ser poupadas. É, pois é. Dia das mães é todo dia, dependendo dos filhos. Pode abraçar sua mãe todo dia. Não tem aquele dia específico, só das mães. Não. Ah, isso aí foi um negócio de um comércio que inventaram. Mas dia das mães toca é aqui. Todo dia. É isso aí. Quando é um bom filho, é todo dia dia das mães. É igual o Natal, dia de Papai Noel. É. Coisa de Papai Noel. É, comércio. Sem comentários, vocês não. Estão muito certos. Não, eu falei para as meninas essa semana. Ah, dia das mães. Digo, não, filha, dia das mães. Ah, elas queriam vir aqui? Não, eu falei para a Lady, ó, eu não vou fazer comida. Eu já estou descartando que eu não quero fazer comida. Alexandrina, parabéns, viu? Antes tarde do que nunca. Não. Mas vem cá, ela vai no domingo de manhã? Não, você pode dormir lá. Pode ir no sábado. Isso, vai. Vamos no sábado. Vai lá no sábado. É, no sábado. No sábado vai ter 3h30, 4 horas, né? Rapa a porta pra lá. Pois é. Ah, vai vir no caminhão. É a sua entrega? É, acho que aí tá tendo problema. Ele já trocou. Ah, não, é eletricidade. Já trocou um pé. É de puxa. Pode ir pé. O que, que é pode pá? Que eu. É o quê? O que, que é pode pá? Pode pá. Pode pá de pá? É, porque... É, tudo bem. Ah, é tudo bem? É. Pode pá. Pode pá, tudo então, bem. Então pode pá. Olha, ainda tá doido, você acredita? Não acredito, não, deixa eu botar, mas não tô acreditando. Não, põe a mão. Não tá nada, Alexandrina. Se você amassar, ele amassa. O que eu não, peguei. Não, tá duro, filho. Que duro, Alexandrina, não é todo inhame que derrete totalmente. Não, mas esse daqui ainda tá duro, Chico. Quando tiver mole, acabou a água aí, a gente já morreu de fome. Peraí, me dê um garfo aí, Rodrigo. Não tá duro nada. Tem uns pedaços do inhame que são mais duros mesmo. Ufa. Se você amassar isso aí... Você não vai bater no indicador? Não, ela vai não, amassar com aquele negócio. Ele não quer bater. É aquele amassador que tá ali atrás. Ele não quer bater. Ah, fica os pedaços maiores, né? Olha aqui, viu, Chico? Tem que cozinhar mais um pouquinho, ó. Olha aqui, ó, tá vendo? Será que eu vou aguentar? Você não morre não, você é forte. Escuta, você já ouviu falar do tal do rebolo? Você nunca viu falar em rebolo? Um pau que na ponta tem uns pregos, ela gira, como é que é, Alexandre? Com a mão, faz com a mão pra mostrar pra ele. Olha, você nunca viu um negócio que tem... Ah, antigamente tá, chamava rebolo? A minha tinha. É, tá rebolo. Vendo? É, pra afinar o feijão. Uhum. Isso, é esse aí. É. Era duas chapinhas assim. Não, não era. A da minha irmã, assim. Duas chapinhas assim.
Aí ela tinha as pontinhas jogadinhas pra cima, assim, ó. Assim. E no meio aqui... Tipo liquidificador, né, manual? E no meio aqui, tem um pau. Isso. Aí ela colocava dentro da panela de feijão e... Juque, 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 juque. E afinava mesmo. Sim, sim. Agora, o da gente na Bahia era diferente. Você não quer fazer um, Valdomiro? Faz um. Não é tão fácil fazer. É, então. Agora? Não, agora não, mas... Não sei, não, acho que tem. Dá tempo enquanto os meninos. É só cortar duas chapinhas? É que não tem rápido. Não, não, mas o dela é com prego, ela pregava vários pregos. É com prego, mas não tem prego. É na Bahia, ela, o Domínio é diferente. Na Bahia. É diferente. É outra coisa. Eu peguei. Na Bahia é outra engenhoca. É outra engenhoca. É que nem fosse o pau do macarrão. Você pegava aquele pau do macarrão, redondinho, e enchia de prego. É bem capaz de na feira do rolo a gente achar pra achar um rebolo pronto, né? Aí era cheio de prego. É pra afinar algum produto. É. Isso aqui, essa aqui. Sopa aqui. É, essa sopa aqui, ó, se não quiser pesar. Porque ela já tá de lindo aqui. Tá vendo que ela já tá engrossando? De lindo, tá de lindo. Tá de linda. Tá linda, é, tá de linda. Pra cada maior. Eu vou dormir. Esse Valdomiro, vou te falar. Ele adora a Bahia. Não. A Bahia e a baiana é, dele. É a melhor coisa. Ele achou foi a Bahia. Isso que ele nunca foi. Ele nunca foi. Ele nunca foi pra Bahia. Nunca foi? Nunca foi. Ele só conversa com as embaixatrizes. É, ele nunca foi pra Bahia. Eu já quis levar ele, mas ele não quer ir. Por quê? Ele gosta, ele é muito do, ele é muito do lar, né? Do lar, é. O negócio dele é ficar parado no tempo daqui dentro dessa roça. Alexandrina, olha... Agradeça, porque se você tivesse um marido que gostasse de ficar pra fora de pro viajar? Mundo. Não, que só gostasse de ficar pra rua. Só chegasse aqui pra comer e dormir. Não, tá doido. Então. Deus que me livre. Então ele é ótimo. Né? Ele é ótimo. Tá bom assim. Tá bom assim. Muito bom assim. Até porque se ele fosse assim, o pau achava ele. Aí, Chico, tem uns que tá amolecendo, mas. Então, é porque o inhame, aquela parte de cima, eu acho que ela é sempre mais mole, né? É, se eu soubesse, se eu. Se soubesse meu dinheiro 10, eu tinha cortado mais fino. É. Mas é porque eu cortei uns torão. Mas então por que você não pega esses grandão e bate no liquidificador? Deixa eu ver. Você tá com muita fome? Não, eu aguento. Eu aguento até amanhã sem comer. Então fica enchendo o saco pra ver se sai logo. Não, eu não aguento até amanhã, não. Eu aguento. Olha aqui como já tá ficando, ó. Olha. Tá que delícia. Tá uma delícia. Um gosto de Bahia. Eu acho que eu vou pôr uma pimentinha do reino aqui. É. Mais um pouquinho. Eu, né? Chico Abelha, o chato, o palpiteiro. Pegava aquele amassador, amassava esses negócios aí e falava, tocava o sino e mandava a turma vir comer. Deixa eu ir lá em cima ver se... Peraí. Quer dizer que eu vou ter que esperar de novo, né? Não, só um pouquinho. Ai, aguarda meu Deus. A sua vez. Aguarda a sua vez. Vai lá, então, vai. Deixa eu ver se eu acho um negócio que eu tocar. Deixa eu ver se aqui. E por que, que aquele que tá ali não serve? Serve, mas ele vai queimar a minha mão, né, Chico? Queimar a mão? Cara, que vai. Ah, porque ele é muito curto. Ele vai pular na minha mão, vai queimar. Não, eu sou lá na feira do rolo. Um carro saiu, um velhinho saiu dirigindo um carro do nada. Ele morava ali perto e saiu na avenida assim. Aí eu encontrei. Aí ele passou assim, né, atrás de mim com o carro. Nem buzinou nem nada. Eu olhei pra ele assim, disse assim: carro tem buzina, não é bem? E ele? Ele disse assim: ah, se eu buzinasse, você ia achar ruim. Porque eu não buzinei, você acha ruim. É só fazer pipi, bem fraquinho. Pois é. Ai, meu pai do céu. Eu fui ver se eu tinha aquele rebolo lá. Ó o pau. Eu lembro que é esse aqui assim, ó. Como ele... Aqui é um pau de macarrão, mas ele era redondinho cortado aqui. E cheio de prego assim, entendeu? É. Como que é? Só que com cabo que dá pra fazer isso. Mas eu vou ver se eu consigo... Com isso, amassar? É, vou com aquele negócio lá. Aquele negócio lá, Alexandrina, porque esse aí... Vai queimar minha mão, né? Esse é mais curto que aquele. Sério? É, você vai ver. Você é teimosa. Nunca vi um bicho desse. Olha lá, bota um do lado do outro que você vai ver já. É? Olha lá, viu como é mais curto? Viu? Teimosa. E me obedeça. Não, não precisa me obedecer.
Mas eu tenho que falar, né? É. Não, sim. Mas agora tá bom, Chico. Vamos ver. Porque as minhas perninhas já estão bamba. Tirar daqui. Por quê? Ah, por causa do calor. Tá pulando, nem que depois põe de novo. Olha, olha como tá pulando, tá parecendo um doce. Vamos lá. Eu ia bater, mas como o senhor não quer. Ah, olha só. Ele faz direitinho a função. Faz. Eu acho perfeito. Eu acho que fica até mais gostoso do que no liquidificador, que você fica uns pedaços, sabe? É, mas diz que tem coisas que não é bom bater no liquidificador, porque diz que o oxida. Isso, é. Perde o valor nutritivo. Uhum, é. Falei certo? Falou. Sempre se fala certo. Não sei. Hoje eu falei besteira, né? Eu falei que era sucupira, mas era um burana, né? É, foi. Eu não falo certo, não. Isso não vai aí, por mim, não. Isso que aí pode... você errou. Você um pode burana. Se estrepar se for atrás de mim, viu? Você nossa. Sabe que nunca mais eu vi um burana de cheiro? Quando você viajar por aí que você achar, você traz pra mim. Um burana de cheiro é aquela que a gente achou na Bahia, não? É, uma sementinha que chama um burana de cheiro. Ah, tá. No Piratininga, no supermercado Piratininga, não tem? Você já tem procurou? Certeza? Na internet tem certeza que acha. É? Se você quiser, eu posso... Sabe onde é que eu vou achar? Na casa de Umbanda. Casa de Umbanda, é. Pode ser. Eu não sabia que tinha lá, não. Nossa, até a carne dissolveu, Alê? Dissolveu tudo. Ê, beleza. Menino. Essa daqui tá forte, viu? Ah, eu acho que isso aí ficou muito bom, assim. Eu acho que isso aí ficou igual comida de hospital, melhor. Ou a cara, né? É. A cara é de hospital, mas é... Dugui, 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 du. Olha lá. Aqui vai levantar qualquer um defunto. Olha, menino. Tá maravilhoso. Pera isso. Aí, ainda falta aqui. Agora você experimenta. E... Você acha que tá sem sal? Vou pôr... Não, eu não acho nada, eu não sei. Você não botou mais? Não. Ainda não. Porque vai botar o queijo ralado também? É, também não precisa. Acho que não. Sal. E assim. Será agora... que precisa de. Tá ralo? Não, tá muito grosso? Ah, Lei, eu não sei. Pra mim tá bom assim. Tá bom, mas assim? Se você quiser que renda mais, você bota mais água, mas eu não sei. Eu acho que tá bom assim. Bota um tantinho d'água, porque ela vai evaporar, né? É. Um tantinho de nada, é. Você tem razão. Peraí. Enquanto não tá pulando, eu vou. Eu falei que era bastante inhame, né? Nossa, menina. Dá um sopásio. Gente, deixa eu pôr mais um pouquinho de sopão da Alê. Eu não vou chamar isso de caldinho, eu vou chamar o sopão da Alê. Pois é. E esquentou, você viu? O tempo. O tempo, porque falou que ia fazer frio hoje. Falou? Se for de noite. Eu não escutei não, mas falou, parecia que ia falou. Fazer frio mesmo. O jeito que ficou a noite, né? Parecia que ia fazer frio. Olha. A senhora que vai ser a cobaia? Eu vou. Olha. Então, tá linda a sopa. Menina. Mas, menino. Nossa senhora. Peraí que eu vou pôr um... Deixa eu ver se vai precisar mais um pouquinho de sal. Olha lá, pode ir pra, tá vendo? Pode ir pra, é, né? Eu não conheço a gíria. É a gíria dele. Tem um negócio na internet, um canal que chama Pode Pá. Alice, outro dia, do nada, ela tava no meu, lá na cidade, daí ela olhou pra mim e falou assim, pode parar. Eu digo, oxente, menina, você tá adivinhando que o cachoeiro vai lá pra casa? Olha, Chico. Menina. Pode ficar alguns pedacinhos, né? Pode. Eu acho que é gostoso esses pedacinhos. Vamos ver aqui agora. Meadinha, pode pôr umas pimentinhas do biquinho, né? É, tem aí? Tem. É. Mas no molho de vinagre? Deixa aqui na panela ou põe numa travessa pra ficar? Ah, não sei se botar na travessa é melhor, porque daí você coloca o quanto você quer, né? É. Melhor é assim. Crua? É crua as pimentas do biquinho? É. Já vai ficar um pouco. Vou pôr só um pouquinho. A mulher botou mais pimenta do reino porque achou que tava fraco. Olha. Olha. Agora o sal. Mais sal também? Você achou? Vamos ver. Ah, senhora, eu pensei que você já tinha experimentado. Uhum. Façam na sua casa. Mas põe mais um pouquinho de sal, viu? Ah, tem que ter, então. Tem que ter. E a pimenta?
Aí eu vou achar uma travessa. Pra deixar a boniteza das biquinhas. É, pra pôr os biquinhos. E você coloca aí essa colher que foi na sopa? Não tem problema. Não estraga? Não. Não gosto muito, não. Você é doida. Você é toda limpinha pra lavar as panelas, mas é. Isso aí, essa não, sopa de carne... Tá bom, olha. Então não vou nem botar queijo. Já vai ficar bom. Não, vai ficar com... Tem que pôr o queijo. Tem que pôr? O queijo tá bom. Oh, põe o queijo. Tá bom. Vou experimentar com queijo. Aqui. Deixa. Deixa tudo, Alê. Deixa eu pegar aqui. Olha, essa menina quer ver tudo. Olha, essa colcha aqui sua, ela é de algodão, né? Ela é de algodão, é. Tô precisando comprar uma dessa pra mim. Por quê? Por quê? Porque... Eu fiquei gosta... sem, né? Ah, porque você gosta assim de algodão, né? É, eu não gosto artificial. Eu comprei uma, nem vi, era de tecido artificial, eu não gosto. Ah, você ela... comprou? Eu comprei faz 2 semanas, porque vai vir no frio agora, né? É, daí você não coisa lã, nada, essas coisas assim, não? Coisa lã. Não, você não usa cobertor de lã, não? Eu uso, mas não tá frio ainda. Tá... Mas agora você não vai sentir frio que você tá com... Eu comprei a colcha, né? É, você comprou a colcha. Aonde você comprou? No Carrefour. Ah, tá. Onde você vai achar? É porque você não vai lá no calçadão. No centro. Eu vou, eu adoro calçadão. Você vai? É. Nossa. No Torra Torra. Torra Torra. Lá tem todo tipo de cobertor. Legal. Escuta, Alê, você vai despejar a sopa aí? Eu vou. Ai. Eu não vou despejar com a panela, não, porque eu tenho medo de me queimar. Já sei. Quer que eu faça, então? Não, porque você vai fazer uma bagunça. Ai, meu Deus. Eu não tenho medo. Eu tenho. Ah, você falou que essa pimenta biquinha é no coiso já, não é? Aqui dentro eu vou pôr. Eu sei, mas é, eu pensei que ela era in natura, pimenta, não, pimenta deixa... natural. Ah, então não põe dentro, não. Não, aqui dentro você não quer... É, não, porque senão vai dar gosto de vinagre, né? Ah, tá. Entendeu? Tá bom. Porque essa sopa deve estar uma delícia. Nossa, essa sopa tá. Aí você bota delícia. Vinagre. Pra mim, vinagre tem gosto de coisa estragada, sabia? Sério? É, pra mim tem. Aí eu gosto. Gente, essa concha aí é de Valdomiro. De gente que tem paciência. Sujou a blusa. Meu. Ai, meu Não, não é o perigo, não é sujar a blusa. É queimar os albergues. Ah, não vai queimar nada. Não. Vamos esperar. A Alice chegou. Ah, agora gostei, Alê. Sem medo. Isso aí. Chega. Misericórdia. É muito. Eu ia encher. Tu é doida? Não. Eu ia encher. Você não tava nem vendo quanto que tinha, né? Isso é uma cozinheira asseada. Olha, quando eu detesto ver panela de feijão. Eu tô vendo. Suja. Que põe em cima do outro fogão sujo. Eu já ia botar isso em cima da lenha ali. Você nem tava olhando essa de baixo, não, né? Não, deixa eu pegar a metade. Gente do céu, ia extravasar. Quer comer lá fora? Vamos pôr lá fora? Você que sabe, você que manda. A casa é sua, eu não quero dar palpite, eu sou visita, eu acato tudo que você falar, não reclamo. Vamos pegar os pratos aqui, que a gente vai chamar os pedreiros. Não é prato, é porcelana. Ô, peãozada, vamos almoçar? Ô, peãozada. Colaborador. Ô, colaboradores do Brasil, venham almoçar. Desculpa aí, desculpa a nossa falha. Tá bom. Ipa! Aqui, ó. Ó, com flor e tudo. É o restaurante da Alexandrina. Aqui é o restaurante. Eu vou sentar aqui já na cama, fica aqui já. Ah, você não vai comer? Eu já tô sentado na sua cama já. Não tem problema. Aí, ó. Agora ela aqui é a boniteza, né? É. Deixa aqui ó, a flor no meio. Aqui, ó. Você vai sentar com nós na mesa, Valdomiro? Vá lá. Ô, cachoeiro. Oi. Você quer almoçar agora? Putz, grilo. Não deu certo? Não, deu. Ah, tá. É o cachoeira que tinha que vir. O cachoeira, você tinha que vir.
filho? Vem antes que acabe a comida. Olha. Nossa, amor. Misericórdia. Eu vou falar assim. Isso aí de comer com arroz? Pode comer com arroz. Pode comer. Pode botar se quiser arroz. Você quer arroz? Atenção, todos os colaboradores. Dirijam-se ao restaurante. O rango está servido. Ah, que beleza. Cada um pegue apenas um prato para que não falte para todos. Que é isso? E não como prato, só o ingrediente. É bem lembrado, não coma um prato e não carregue o talher para sua casa. Nossa. Caiu aí? Caiu a ficha. Ah, gente, eu não aguento ficar com esse celular parado aqui, não. É muito ruim. Ó, nego, depois eu compro. Você deu um negócio pro cachoeira lá? Não. Ah, ela... Deixa o arroz aí. Não, mas ele quer. Porque eu quero com arroz também. É ela que quer. E a farinha? E cadê a farinha? Não, farinha não. O arroz combina, mas com farinha não. Peraí. Quem que é esse louco com essa música aí? É o Cachoeira? É. Deixa lá. Não. Não, sabe por quê? Porque se mandar parar, ele vai ficar nervoso e vai estragar o serviço. Eu já sei como que é. Melhor não falar. Não. Manda nós. Não, Valdomiro, eu tô falando sério. Valdomiro, não! Não pede não. Deixa ele. Deixa ele. O cara tá louco. É. Não tá pegando aqui. Não tá pegando aqui, não. É, eu falei brincando, ele acreditou. Vamos lá. Vamos lá. Eu quero ver você fazendo prato, Ale. Vamos. A turma vai achar que... chegou a princesa. Você já almoçou? Não, né? Bom dia. Boa tarde. Quem é você? Ah, ela já tá diferente. Quem é você? Alice. Como é seu nome? Como é seu nome? Tô comendo bolacha de quadradinho. Ela tá comendo bolacha de quadradinho. Quadradinho, esse é o nome dela. Muito prazer, viu? Ó, aqui. Vai lá, Alê. Faça os seus pratos. Agora o arroz. É você que é o arroz ainda, esqueci. Tô comendo bolacha de quadradinho. Aqui, ó. Vamos. Então, faça o prato. Vem, Valdomiro. A sua cadeira tá aí. Aqui, ó. Nossa, faz tempo que eu procurei isso aqui, não achei, encontrar. E a verdura? Nossa, esqueceu, né? Um pouquinho do arroz. Ela gosta do arroz. Um arroz. Que eu conheço. A verdura. Aqui, Alice, senta aqui. Olha a verdura. E um pouquinho de salsinha. Olha. E um pouquinho do queijo ralado. Nossa, mãe do céu, isso aqui vai estar muito bom. Vamos Tenho lá. Certeza. Mas, e um pouquinho do... Olha. Tá vendo? Aí, ó. Ficou lindo, hein? Nossa. Essa daqui eu como. Outro dia eu comi uma que quase me matou. Essa aí você fala é a biquinho. Essa é a biquinho, é. É. Aqui, ó. Olha. Nossa, mãe do céu. Ô, Carol, você não vai comer? Aqui, ó. Qualquer coisa, hein? Pensa que tá uma delícia, gente. Tá com gosto de Bahia? Tá com gosto da Bahia, gente. Faço em casa, vocês vão adorar. Assim mesmo, olha, como tá aqui, ó. Mas tem que tá... Falaram que hoje ia tá frio, só que tá calor aqui. Então vai ficar um pouco mais quente. Vai ficar um pouco mais quente, agora tá subindo um calor. É. Mas no frio pode fazer. A senhora já tinha pego, eu peguei um prato. Já tem tudo aqui. Já. Alice come isso também? Come, né? É. Prefere bolacha de quadradinho, né? Ah, ela tava chorando. Olha aqui, quando ó. Quando ela desceu, ela bateu a cabeça em algum lugar lá. Olha que delícia.
Cheirinho tá bom, Alê. Eu acho que eu vou botar biquinho também. Uhum. E aí, Carol? Bom. Aprovada? É. Nossa! Não foi? Aí, o pé do tripé é quase que entrou aí. O pé do tripé quase que queria comer. Eita. Junto comigo. Vamos lá. Acho que agora vai dar. Pronto. Agora foi. Agora foi. Ufa! Espero que tenha filmado lá. Eu espero. Tá filmando? Não sei, tá filmando lá, né? Ah. Espero que eu esteja aparecendo lá. Nossa! Queijo ralado? Queijo ralado. A verdurinha você já colocou, o cheiro verde? Não. Olha lá. Ai, esqueci do queijo. É comum, né? Não, é essa. Minha mão lá veio. O povo vai chamar você de mais educado. O Chico não tá filmando mais, né? Ah, aqui! Tá? Tomando o quê? Não, tá filmando lá, sim. Ali, sabe o que parece? As comidas. A sopa que a minha mãe fazia quando era criança. Sério? E eu não gostava de comer. Por quê? Porque tinha carne. É, não sei, eu não gostava. Aí pra você conseguir, pra ela conseguir dar carne pra você, ela não, fazia ela, assim? Não, ela mandava comer, né? Fazer o quê? Mas você comia? Forçado. Mas você vê, criança não gosta muito disso. Uhum. Você vê a Alice. Você vê a Carol falou que eles Alice... ficam explicando assim, é carninha não, carninha não. Carne ela come. A ela, carne. O caldo. É o contrário, então. Sopa. Dá pra fazer assim com banana verde também. Um verdinhame, né? Um verdinhame fazer com uma banana verde. Você fazia na Bahia? Fazia. Olha. Também. A dona Sinhar fazia. Aí ela colocava o músculo pra cozinhar e tacava de banana verde. Não, você podia fazer uma dessa também, porque tem muita gente que não sabe. Uhum. Que dá pra usar a banana verde do mesmo jeito que usa a batata. Dá, dá. Dá pra usar. Eu acho que a gente devia fazer qualquer isso. Qualquer dia a gente faz outro. Faz um no seu canal, uhum. Meu Deus. Gente, então é assim. E aqui tem muita banana. Tem. Não precisa comprar. É, lá em minha casa também. Porque aqui tá tendo muita banana. Sabe quantas caixas de banana tem aqui que a gente compra? Uma meia dúzia. Tem uns 11 ou 12 caixas de banana. Nossa, assim, ah, porque pé. Tem lá. Tá lá também. No pé. Ah, é. Que legal. Gente, ó, tá uma delícia. Faça na sua casa. Desconsidere os palpites do Chico. Faça do jeito da Alexandrina. Que aí vai sair bom, tá bom? Mas tá uma delícia, gente. Tá muito bom. Faça em casa. Vocês vão adorar. Se tiver frio, faz pro Dia das Mães. Se tiver faz calor, faz pro Dia dos Pais. Faz pro Dia dos Pais. Um abraço para todas as mães do mundo. Isso, é, vai ter o Dia das Mães. É, vai ideia. Domingo é Dia das Mães. Um abraço para todas as mães. Todas que Deus mães abençoe a cada uma das do mães e do que mundo. Tiver com saúde ou no hospital. Que Deus abençoe a cada um de vocês, viu, gente? Um abraço. Foi as mães que nos trouxeram esse pois mundo. Pois é, né? Obrigado, minha mãezinha, Dona Maria Helena. Espero um abraço para Dona Maria Helena. Espero que a senhora vai ver o vídeo. Olha o patinho de padeiro. Ah, tá pequeno até, viu? Tá, né? Tá. Tô falando pra você que não como muito, fica tirando sarro de mim. Eu nunca tirei sarro de você. Eu não, o pessoal tira sarro de mim. É. Acho que eu como muito, né? Por causa do tamanho da minha barriga, não tem nada a ver. Não, né? Não, tem nada. É porque compensa na altura que você é baixinho. É. Fica elas por elas. Verdade. Ah, o Valdomiro tá comendo ali. Ah, o Valdomiro tá comendo? Finalmente. Um pouco de arroz. Finalmente. Ele é daqueles que come escondido. É. Mas eu tava com a câmera aqui pra filmar. O famoso come quieto. Né? Não vou deixar passarem, porque... Eu quero que você dê sua opinião, Valdomiro. Tem queijo ralado, você viu ou não? Você não... tem queijo ralado. Tá aqui, ó. É ali, ó. Queijo ralado. Aqui, esse ó. Aqui, é? É. Pois eu vou querer um pouco. Tem salsinha, você pode pôr a salsinha. Eu não tenho coentro. Eu vou comer só o... Como é que é o nome? Vixe. Brasil. Vai lá. Eu? Se não for importante... Alexandrina, mas o povo não para de ligar pra você, não, né? Não, não é pra mim agora. É porque eu vou... Eu vou comer só o... Como é que é? A sopa. Sopa de inhame. Eu acho que é um creme de inhame isso já, né? É. Nossa. Tá bom? Isso aí é... Ó, eu tô comendo puro, viu? Eu também comi puro pra ver como é. Tá uma delícia. Ficou muito saborosa.
Esse celular, em vez de eu... É boa, né? Nossa. Legal. Essa sopa aqui é elefante até defunto, como diz a Alexandrina. Sim. Muito boa. Esse... Ele aprovou, Alexandrina. Muito bom. Esse celular, em vez de eu atender, eu fui até desligar. É, não é o meu, é o do Valdomiro. Entendeu? Por quê? Você não quer que ninguém converse com ele, é isso? Não. Eu não sei atender o celular dele. Aí eu passo o dedo e o negócio não vai. Então, você, vou falar como você tem que fazer. Você traz o celular pra ele que ele atende. Mas é que eu não queria que saísse a gravação no... Mas já saiu, Alexandre. Já. Agora já foi também. Nossa, ficou muito bom, mas... Alexandrina. Parece que é sério, um negócio assim. Se não existisse você, não dá pra fazer uma, viu? Não é verdade? Não tem como. Saninho? Sei lá.